Olá, Brasil, a paz do Senhor Jesus, que Deus nos abençoe a todos. Domingo agora vai ser o mais importante de todos que já tivemos até agora. Cada domingo o poder de Deus se aperfeiçoa em nossas vidas, porque nós vamos nos moldando, né? À medida em que nos moldamos nos moldes do Senhor, o poder de Deus se manifesta mais intensamente. Portanto, domingo às 7 da manhã no Brás, às 10 da manhã no Brás e às 14 em Santo Amaro, às 14 horas em Santo Amaro. Vai ser especial, né? Vai ser grande. Vai ser forte demais. Se prepare, porque Deus vai fazer milagres extraordinários. Esse programa, ele custa muito caro, muito alto, né? Então, estou pedindo que as pessoas se empenhem. Ficamos muitos meses parados e o déficit, né? A dívida, ela cresceu, ela aumentou mais ainda, e muito, né? E está tão difícil cumprir com os compromissos e manter os funcionários. Então você nos ajude, investe na obra, tá bom? Eu quero mandar um abraço para o Neto. O Neto é apresentador dos Donos da Bola. O programa do Neto tem por nome Os Donos da Bola. E ele estava com coronavírus. Ô Neto, você é coronavírus porque você é da favela que nem eu. Neto, um abraço, obrigado pelo carinho, e nós estamos orando por você, tá? Ele sabe disso. Ele estava internado no Hospital São Luís, né? E ele mandou esse recado aí, ó. Ontem você estava brabo no programa, hoje você está mais tranquilo porque o Corinthians ganhou. É o de 1-0 apertado, mas ganhou, mas não escapou não, irmão. Cuidado, nego. Cuidado, ganhou, mas ganhou lá fora, hein? Mudou de técnico, é bom aquele técnico. Então o Corinthians ganhou, o Neto está mais tranquilo. Compensação, o Neto hoje vai sentar a lenha no Palmeiras, que perdeu. Ô Neto, um abraço, rapaz. Gosto muito de você, da sua equipe aí, Veloso. Fernandinho, que substituiu você uns dias aí. Deus abençoe vocês. O Edilson. Deus abençoe você, Edilson. Tá? Você não é capeta coisa nenhuma. Você é de Deus, rapaz. Deus abençoe você. Solta o áudio do Neto aí, dando testemunho dele. Ele estava com o coronavírus. É porque nós somos, assim, a gente veio lá da... lá do esgoto a céu aberto, então o nosso caso é eu, o Neto, isso é coronavírus. Não interessa onde chega, entendeu? Agora, dependendo do nível, né? Aí é Covid-19. Eu sou da roça que nem você, Neto. Ele de Santo Antônio de Posse, né? O Neto era plantador de milho, rapaz, de feijão. Foi fazer o teste, jogava bola, homem. Solta o áudio do Neto aí, meu filho. Vai lá, dando testemunho, vai. Oi, apóstolo. Primeiro, obrigado pelas orações, obrigado pelo vídeo que você me mandou. Fiquei tão feliz com o Leandro, com todas as pessoas. Obrigado por tudo mesmo. E tenho certeza absoluta que as suas orações foram maravilhosas para que eu pudesse estar firme e forte trabalhando. Um beijo no seu coração. E me manda um chapéu, hein? Assinado. Mas eu fui assinar o seu chapéu, não me deram a caneta. Isso era uma caneta de assinar contrato. Você não faltava essa. Né? Me dá o chapéu do Neto aí. Só assinar o chapéu do Neto aí, tá? Daqui. Pode entrar aí, minha filha. Não tem negócio não. Espero que essa caneta sua funcione dessa vez. Né? Senão eu vou empenar com você. Agora, será que ele vai usar esse chapéu? Eu vou assinar aqui, ó. Ele vai ter que mostrar aqui, ó. Você tem que mostrar a assinatura aqui, orelhinho, ó. Ó. Viu? Com essa assinatura, esse chapéu, mais R$1.000, eu vou levar uns 4 pra almoçar contigo. Mas não leva R$1.000 não, pra você ver que o cara te põe pra fora. Olha aqui, mostra aqui, ó. Aí, Neto. Seu chapéu, olha que assinatura, Neto. Ô, Neto, com essa assinatura aqui,
Tem um, aí perto da Band aí tem um lugar aí que tem um Beirute, né? Eu fazia programa aí, eu comi um Beirute legal aí. Agora deve estar custando aí uns 50 conto já, entendeu? Que é completo. Também vem quase meio quilo de carne. Com esse chapéu, com essa assinatura, você leva aí uns 100 conto, você pode até levar o Veloso pra comer contigo. Tem que levar o dinheiro. Pega logo o chapéu aqui, irmão. Tem que levar o dinheiro, tá, neto? Segura aí, tá? Daqui a pouco a gente apanha a dedicatória pra ele. Nós vamos prosseguindo, então. E Deus tocou na vida do neto também, o abençoou, né? Como Deus tem abençoado tanta gente. Eu tenho recebido telefonemas, mensagens e solicitações de pessoas conhecidas, renomadas, como o Datena, como o Neto, como o doutor Marcelo Bretas, né, o juiz. Né? Nós estamos precisando do doutor Marcelo Bretas lá no Supremo. Estamos precisando dele lá. Tá feia a coisa, hein? Mas Deus vai dando um jeito devagarzinho, né? Ah, vai. Vai. Depois fala que eu sou enjoado, que chega intimação pra mim, né? Mas tá bom, o que eu posso fazer? Eu não vou botar tapete, eu vou falar a verdade. Porque se Deus me deu um povo e eu não defendo esse povo, né? Eu não posso concordar com determinadas coisas, tá bom? Deus abençoe o senhor, doutor Marcelo, que está acompanhando a gente aí no Rio de Janeiro. Olha que mar de gente. Você foi no Rio Grande do Sul, não foi? Estava lá o bispo Amauri na época. Eu fui lá no Rio Grande do Sul, fiquei... Rapaz, quanto paralítico andou lá, hein? Meu Jesus. Fiquei bem impactada. Não, ali é no Rio de Janeiro, né? Ali. Ou não? Acho que é Rio, né? Nessa Sapucaí ali. Bom, daqui a pouco nós vamos estar aí nos estados, né? Nas cidades, em nome de Jesus, nos países também, né? Falei nos estados, o bispo da Argentina regalou um olho. Você não é da Argentina, você? Esse dia ele foi comigo, uma bispa lá. Né? Foi lá ver se pegava um peixe. Um peixe, mas é meio pé frio, rapaz. Até que pegou, né? Brincadeira, até que pegou. Também quem não pega lá é muito derrubado, né? Até o bispo você não pega. Ele já esteve lá já naquela região. Não sei se você já pescou alguma vez. Né? Bom, liga para nós aqui. Vou trazer a mensagem. Daqui a pouco o bispo continua, o bispo Luciano. É o Salmo 81. Salmo 81. Acompanhe conosco. Então, domingo vai ser especial, né? Domingo vai ser grande demais o que Deus vai fazer. Às 7, às 10. No Brás e às 14 em Santo Amaro. Venha com máscara, tá? Venha com máscara. Salmo 81, versículo 8. Versículo 8. Ouve, povo meu, diz a palavra. Ouve, povo meu. Quero exortar-te. Exortar é aconselhar. Ou animar, né? É. Aconselhar para o bem, é claro. Ou animar. Ó Israel, se me escutasse, olha que exclamação, né? É um lamento mesmo da parte de Deus. Ó. Deus, ele quer fazer algo na nossa vida. Deus, ele quer trabalhar em nós, trabalhar na vida do povo. Mas ele fica impossibilitado, impedido de agir se o povo não escuta, não ouve, não dá crédito. Então ele diz assim, ó Israel, se me escutasses, não haja no meio de ti Deus alheio. Quer dizer, não divida a sua fé, né? Esse Deus alheio não é necessariamente uma imagem de escultura, também isso. Mas pode ser o próprio Valdemiro Santiago. Quando você começa a atribuir ao Valdemiro, ou a quem quer que seja o seu bem-estar,
tá? Você nunca deve dizer se não fosse o Valdemiro, ou se não fosse esse ou aquele. Não, se não fosse. Se não fosse, Deus colocaria outro. Se não fosse aquela jumenta que falou com Balaão, Deus usaria uma outra jumenta. Se não fosse o corvo que levou carne para Elias, comida para Elias, Deus botaria o urubu, o gavião, a águia, mas botaria. Então não tem esse negócio se não fosse o Valdemiro. Se não fosse o Valdemiro, outro estaria no lugar do Valdemiro e Deus usaria. Porque eu não resolvo nem os meus problemas. Não, é Deus quem os resolve. Então não toque na glória de Deus, não arranhe a glória de Deus, nunca. Nunca. E infelizmente isso ocorre no meio dos bispos, pastores, obreiros, nosso meio. O homem tem uma coisa, isso aí é todo homem, do maior ao menor, do mais rico ao mais pobre, negro, branco, índio, cigano. O homem tem uma coisa chamada ego. Chamada ego. E o que é isso, apóstolo? Ego. Qual é a tradução? Ego é uma imagem que a pessoa faz dela própria. É. O ego de alguém é uma imagem, uma avaliação, tá? Que a pessoa faz dela própria. Não é nada pejorativo, não. Não. Quando alguém fala, feriu o ego dele, tá? Mas egoísta não vem de ego? Sim, egoísta, vem de ego. Só que egoísta é quando o ego infla, cresce. Quando você chama alguém, você fala, fulano é muito egoísta, é porque o ego dele inflou muito, cresceu muito. Então ele parou de pensar nos outros, mas enquanto é ego, pura e simplesmente, esse ego avalia a imagem própria e a dos outros. Quando ele é muito inflado, ele subjuga os outros, ele se coloca num patamar acima. Mas quando ele é um ego inteligente, principalmente do temente a Deus, o temente a Deus também tem ego. Mas a pessoa temente a Deus, conhecedora de Deus, ela tem ego, mas o ego dela, ele nunca a coloca acima dos outros. Por quê? Porque essa pessoa atribui a Deus tudo o que acontece de bom na vida dela. Então, o ego dela nunca é inflado. Nunca é inflado. É? Todo mundo tem ego. Todo mundo tem. Tá? E os elogios, as conquistas, as realizações, à medida em que você vai se acertando, e crescendo, e conquistando, superando, há uma tendência natural no seu ego inflar, crescer, e você começar a ter participação naquilo. Bom, eu, tá certo que foi Deus que me deu, mas eu também, olha só, é assim que funciona, é assim que acontece. Aliás, é sobre isso que eu vou falar com os bispos estaduais e bispos regionais amanhã. É exatamente sobre isso, o assunto é isso. Só que é dentro da Bíblia, dentro da palavra. Aqui é dentro da palavra. É, dentro da palavra. E quando o ego é muito inflado, ele começa a sugerir a pessoa, porque o ego ele forma a sua imagem, é o que você pensa, você cria uma imagem, eu sou esse aqui, ó. Eu estou nesse nível, nesse patamar, você avalia, o ego é isso. E aí qualquer coisa vai soar como injustiça, vai aparecer injustiça, alguém tentando tirar as oportunidades suas. Enfim, a pessoa que tem um ego inflado, ela não gosta de ser chamada a atenção, ser corrigida, ela nem aceita isso. É como se ela
Não, mas eu não mereço ser tratado assim. O ego dela já diz. É. E daqui a pouco, ele está tão inflado que ela se coloca num nível superior. A internet, ela é uma arma muito nociva às nossas vidas, ao nosso ego. É? Porque você acerta alguma coisa, porque não é seu, não é próprio seu. Os acertos não são nossos. Os erros são nossos. Os acertos são de Deus. Quando acertamos, aí vem um e fala uma coisa, fala outra. Você sabe por que Deus permite quem está à frente do trabalho apanhar do jeito que apanha? Exatamente para manter o ego ali num nível controlável, administrável, entendeu? Você pode ver que quem está na obra e se destaca um pouco, começa a levar pancada. E se não leva lá de fora, leva a mim, eu começo a bater no sujeito. Mas não sou eu que estou fazendo. É Deus, bater no sentido, no bom sentido, corrigir, exortar. Já é um antídoto dado por Deus para que não nos venhamos nos perder nessa jornada, nessa caminhada. O que, que Deus permite? Volta e meia, estou lá no banco de uma delegacia, você sabia ou não? É? Aí o pessoal passa, fica olhando para mim, eu ponho um chapéu assim na cara, ó, de óculos, só que não adianta, o pessoal conhece. Quando o delegado me chama, ô, porra, eu respondo, aí já sabe que sou eu. Normalmente eles me tratam muito bem, com respeito, pede oração. Mas Deus permite isso, porque senão se eleva muito, se infla muito, e explode, e se perde, não tem jeito. Tem que haver um controle. E se você observar a palavra, por exemplo, o Elias, ele conseguiu feitos assim extraordinários. Você já ouviu uma expressão, fulano só falta fazer chover? Quem já ouviu essa expressão? Pois Elias até chover ele fez. Quem sabia que o Elias fez chover? Até chover ele fez. Só que não foi ele, né? Mas era ele, ou seja, através dele. É, imaginemos aqui, imagina você o tamanho que ficou o ego dele. Porque ele tinha ego também. Ele tinha, você tem, eu tenho. Quando Elias falou, não chove mais, segundo a minha palavra. Você quer saber se ele tinha ego? É só você ver lá o texto. Olha lá. Elias falou assim, ó, tão certo como eu vivo o Senhor Deus de Israel, perante cuja face estou, nem orvalho, nem chuva haverá nestes anos, segundo o quê? O que é isso aí? Ego. Ego. Ele era homem. Ego. É? E lá em Tiago 5, se eu não me engano, o bispo Tiago narra que Elias era um homem segundo as mesmas paixões que as nossas. Você sabia, filho? Elias era homem semelhante a nós, sujeito a quê? Aos mesmos sentimentos, ou às mesmas paixões. Sentimentos, paixões. Né? E ele fez parar de chover durante 3 anos e meio. Depois ele fez o quê? Chover. É. Ele fez parar de chover e fez chover. É, você sabia, imagina o tamanho do como é que fica o ego de alguém que fala, vai chover e chove, eu sei porque eu já falei e choveu. Aí eu andava assim, ó. Você sabia que eu já falei, vai chover e choveu, não vai chover, não choveu. Você sabia disso aí, não? Você já viu isso aí? Então, aí o meu ego foi lá em cima. É? Aí Deus vai, pá! Aí murcha, aí esvazia, aí tem que pegar a bomba e aí demora, entendeu?
Deus é muito bom. Então imaginemos aqui o ego do Elias, o tamanho que ficou. Não choveu. Vai chover. É. Não foi? E o que que aconteceu com Elias quando ele falou que não ia chover e não choveu? O que aconteceu com ele depois? Quando Elias estava lá no deserto, escondido, ele estava escondido? Ou não? Ele foi a turismo. Ele foi ver o que lá no deserto. Ele foi esconder. Mas um cara que faz chover não pode esconder de ninguém, pode? Não, mas aí já é machismo da sua parte, né? É, ele disse que foi de uma mulher, que diferença faz? Aí já é um sentimento machista, é. Porque mulher e homem não tem diferença diante de Deus. A diferença está na fé de cada um e no tanto que serve a Deus. É? É só você ver que Jesus não apareceu para Daniel, não apareceu falando Daniel porque é o seu nome. Jesus apareceu para Maria, para as Marias. Você lembra disso aí? Você não aprendeu pelo jeito, né? Que ele disse que escondeu logo de uma mulher e falou, ué, tem diferença? A Jezabel. Tem diferença não. É? E... cuidado, hein? Tem delegado assistindo a gente aí de juíza, delegado. É, mulher pode ser presidente, pode ser juiz, sabia? Pode ser delegado. Tem diferença, não. Você deu sorte que a bispo está dormindo ainda. Você não sei se ver com ela, mas ela vai saber disso, né? Eu sou voqueiro de plantão. Você vai ver. Aí, sorte sua que ela está dormindo, entendeu? Sabe o que acontece? O ego do Elias foi lá em cima. Aí daqui a pouco o Elias morrendo de fome, quem é que chega com comidinha para ele? Um passarinho, um corvo. Você nem sabe o que é corvo, né? Se você tivesse que escolher um pássaro para te alimentar, você escolheria o corvo? Eu não. Eu não, porque ele come carniça e se ele errasse, você faz carniça. Ele come carniça. Escolheria uma águia que come coisa fresca, né? Mas não. Ali já era Deus falando para Elias, ô Elias, como o seu balão está grande, se esse passarinho não te der comida, você morre de fome. Normalmente o passarinho trata do filhotinho que é indefeso, não voa, não sabe caçar. Não é isso? Não é do filhotinho? O filhotinho abre o biquinho lá, não fica? Aí o passarinho vai lá tratar. Então, quando Deus manda um passarinho tratar de Elias, uma ave, ele está querendo dizer para Elias, você é tão pequeno, tão insignificante, tão vulnerável, que se esse passarinho não tratar de você, você morre. Aí o ego, ó, que bacana, hein? Sem falar que, como ele, já que ele referiu-se à mulher, que Elias fugiu de uma mulher ainda, ele falou, o bispo, deixou dizer que é, quando não foi o corvo, Elias estava apavorado com fome, ele falou, vai lá em Sarepta, que eu já dei ordem para uma mulher viúva, te sustentar. É, meu irmão, cuidado, nego. Então, homem, mulher, todo mundo é vulnerável, é fraco. E todo mundo tem ego. Quando ele infla muito, a pessoa fica o quê? Egoísta. É. Ela não enxerga mais ninguém, ela só enxerga ela. Porque cresceu demais, inflou demais. Porque se o ego é uma imagem que a pessoa faz de si própria, imagina ele muito grande. Tem homens no mundo que são tão prepotentes, tão arrogantes, não falam com ninguém. Tá? Um dia eu tenho um sobrinho que anda comigo para baixo e para cima. Ele dirige para mim. E estava ele, mais alguns segurança. Aí um dia a gente. É, ele estava me esperando num ponto aqui de São Paulo. Aí passou um bispo, um apóstolo, um pregador, uma autoridade eclesiástica.
que por sinal é muito amigo meu, e ele, como sempre via esse mesmo falando comigo, apóstolo, profetiza na minha vida, de coisa, aí passou, olhou para ele assim, levantou a cabeça, me cumprimentou, passou pelo segurança, me cumprimentou, passou pelo funcionário lá, não cumprimentou. Aí veio um funcionário do local lá. Aí falou para ele assim, engraçado. Eu esperava que ele falasse conosco, porque o seu tio, o Valdemiro, chega aqui brincando, põe apelido na gente, abraça. Aí me contaram isso, falei, não, irmão, mas eu sou da favela. Eu sou do coronavírus, assim. Outro nível, né, lá embaixo. Eu sou do mato, rapaz, no mato, a gente, no mato é assim, no mato, você está desesperado, com fome, já aconteceu comigo, tem as figueiras gigantes, que você não consegue subir, ela produz uns figos, e eu me lembro que às vezes eu estava no mato com muita fome, quando era menino, aí parava para dar uma figueira, meu Deus, como é que eu vou subir lá? Às vezes eu subia, às vezes não tinha jeito. Aí o macaco, ele é muito seletivo, ele pegava um fruto, olhava, jogava, descarta, não sei se você sabe disso. Eu já comi fruta que o macaco descartou, aí eu vou ser o quê? Eu já comi fruta no mato que o macaco descartou, porque o macaco é seletivo. Se a fruta tiver um defeito, ele joga fora. Aí ele jogava, pegava lá embaixo e comia. Se o sujeito é tratado por um macaco, ele vai ser o quê na vida, meu irmão? Você está entendendo, Leandro? Não tem jeito. Então, como é que eu posso passar? Quando eu passo perto de uma autoridade aqui ou de um bispo, eu cumprimento. Mas um advogado, seja quem for, uma autoridade política que está aqui, mas eu passo perto da senhorinha que está lá limpando o meu escritório, minha suíte, está lá fritando minha bananinha que eu comi agora há pouco, eu cumprimento do mesmo jeito. Eu abraço. Ultimamente a gente está evitando abraçar por causa da lei, entendeu? Mas eu gosto mesmo é de abraçar vocês, é? Porque isso é besteira, o tal do ego, que todo mundo tem, infelizmente, tá? Na verdade, nem é infelizmente, porque não é pejorativo, não é nada que possa destruir, só se você o eleva, o infla demais, não consegue administrá-lo, aí você vai ter problemas. Então o povo de Israel, por ter o favor de Deus, crescia tanto nesse sentimento, tá? Nessa visão, e até hoje os evangélicos, eu já vi tanto evangélico batendo no peito, não, que aquilo lá é do diabo, que aquilo é do capeta, que aquilo não sei o quê. Tem um pastor que falou para mim assim, lá na minha igreja eu oriento meu povo a não falar com o ímpio. Eu falei, pastor? Ele falou, você não faz isso não? Eu falei, pai, eu não faço porque eu não sei quem é ímpio, quem não é. Eu sei o que é ímpio, mas eu não posso apontar e dizer aquele é ímpio, aquele não é ímpio, eu não posso dizer, ah não, o senhor não tem essa visão? Eu falei, não consegui não, pastor, se o senhor puder me ensinar, se o senhor puder me dar um detector, um impimômetro, um detector de impiedade, eu te agradeço. É? Ele falou, achei que o senhor sabia. O senhor parece ser tão usado por Deus? Eu falei, pastor, obrigado, mas sinceramente eu não sei apontar aquilo lá é ímpio, aquilo não é ímpio. Eu não sei. E eu confesso ao senhor que eu até já pensei que sabia. Ah, é? Mas como é que era? Eu falei, porque eu descobri que não sei depois que eu li a palavra do bom samaritano, a parábola. E depois que eu vi o ladrão recebendo a promessa de que naquele dia ia chegar no paraíso, eu e o senhor não chegamos no paraíso até hoje, o ladrão chegou. É? Os discípulos tudo vendo a conversa do ladrão com Jesus na cruz, Jesus falou, hoje estarás comigo no paraíso, rapaz, o Pedro, o cotovelo do Pedro chegou a ficar desse tamanho assim. É? Peraí, mas não é possível, pô. Deu um duro danado com esse homem carregando um cesto de pão,
e peixe, jogando rede para pegar um peixinho passar. E ele me dava lapada para trás de mim, Satanás, mas não sei o quê. E o ladrão... Você está entendendo como é que é? Se você tiver um detector de impiedade, você me arruma um, por favor, que eu vou botar na testa das pessoas assim, que eu vou selecionar. É? E é capaz desse detector explodir dentro da igreja? É? Você me perdoa, rapaz, mas eu não tenho papa na língua, não. É assim mesmo. Entendeu como é que é? Então, o pastor ficou cabreiro comigo, rapaz. Ele é bem tradicional. É. E não é que... Eu não gosto de ficar falando muito abertamente, dá problema também. E não é que esses dias... Esse pastor, ele tinha um orgulho danado, assim, de ter batizado o chefe da nação, não sei o quê. E não é que esses dias... Ele acabou tendo problema lá, rapaz, com o tal do lava-carro, né? Um negócio assim. Lava-jato, né? Falei, Jesus, pastor. Pastor tá tendo negócio de ímpio, né? Caramba. Cuidado, nego. Então a coisa é bem relativa mesmo, né? Não existe um selo de qualidade do Imetro para separar o povo de Deus. Não. O que existe é todos os dias um trabalho árduo, tá? Administrativo para controlar o ego de cada um. Eu controlar o meu, você controlar o seu. Se esse ego infla, você fica egoísta. É? E se você for procurar nos profetas no passado e nos apóstolos, e no presente, você vai ver, você vai descobrir quando é que o meu ego está inflado, quando é que está murcho. Normalmente é quando ele leva a pancada que ele murcha, né? Mas nas conquistas ele infla, que é natural no ser humano. É natural. Falar que você nunca percebeu isso no grupo de Jesus ali. Senhor, manda que meus dois filhos, um se assente à tua direita, outro à tua esquerda. Entendeu como é que é? A mamãe viu ali, ó. O Senhor está gostando do trabalho dos meus filhos. Entendeu como é que é? Você acha que quando Pedro... Ah, eu estou pronto para morrer pelo Senhor. E não sei o quê. E papai Jesus falou que nada, rapaz. Antes do galo cantar, você já terá me negado 3 vezes. Aí você vê lá o Elias. Elias falou, não vai chover segundo a palavra de Deus, é isso? Não, é segundo a minha palavra, ele falou. Como é que estava o ego dele? Corta aqui, meu filho. Olha o ego do Elias. Aí quando o corvo levou a carne para ele lá, sim senhor, socorro, como é que estava o ego dele? E ele teria falado assim, seu corvo, não é por nada não, é. Essa carne aí só vai dar para o almoço. O senhor tem em mente o que, que virá para o jantar? Mas você tem que tratar um corvo como o rei, deve ser terrível. E se não tratasse, morria. O corvo se aborrecia com ele. Hã? Já pensou? Se sou eu, sabe o que eu ia fazer? Seu corvo, eu sempre fui contra botar passarinho na gaiola. Não. Seu corvo, eu... Inclusive, se eu escapar daqui vivo, eu vou fazer uma lei que quem prender passarinho, entendeu como é que é? Pega uns 10 anos de cadeia. Não, porque nas conquistas o seu ego infla. Por que que infla? Infla porque você não consegue administrá-lo, você não consegue conviver com a graça e o favor de Deus. Você se perde, você esquece que é Deus que está te dando e infla. Então Deus tem que deixar murchar para te botar no devido lugar. Eu acho que o meu tem sensibilidade para inflar, por isso que eu levo a pancada todo dia, porque não é possível. Aí quando a minha crista começa a crescer, delegacia. Falando nisso, onde eu tinha que ir numa lama e deu para adiar. É? Então, o povo de Israel tinha essa visão. Sabe que o povo crente hoje tem essa visão? O pastor falou para mim.
Falei, não, pastor. Esse negócio de falar, eu falei, se o senhor proibiu o seu povo lá de falar com o ímpio, o senhor vai condenar o ladrão da cruz? Tá? O senhor vai. O senhor vai tirar a oportunidade do bom samaritano de salvar a vida de alguém? E assim, a mulher samaritana lá no poço de Jacó, o senhor vai fazer Jesus ir com os discípulos para a cidade comprar comida? E a mulher vai ficar sozinha lá? Não pode. Que negócio de falar com o ímpio? Se eu não falar com o ímpio, eu vou falar com quem? Eu não preciso ganhar santo. Santo já está no céu. Eu só preciso ganhar ímpio. Para ganhar um ímpio, eu tenho que falar com o ímpio. Amém? É. Eu tenho que falar com o ímpio. Que história é essa? E como é que eu vou saber quem é ímpio e quem não é? E mesmo se eu soubesse, eu falaria também. Mas não dá para saber, porque quem conhece cada um por dentro é Deus. E às vezes o ímpio está na igreja do seu lado. É? Ele pratica impiedades, ele é implacável, não perdoa, é magoado, é rancoroso. Então, Deus fala: ouve, povo meu, quero exortar-te. É. Quero aconselhar-te. É isso, filho? Exortar e aconselhar? Ou animar, né? É isso mesmo? Que bom, né, rapaz? É... Tem uma coisa que a gente não gosta muito, é disso aí, né? De ser exortado, né? Porque ao mesmo tempo que exortar, quer dizer, que às vezes o conselho, ele contraria o nosso pensamento, o nosso ego. É. Olha lá, exortar, aconselhar, animar, encorajar. Só que se o ego é a imagem que alguém faz de si próprio, porque o ego é a imagem que eu faço de mim mesmo, todo mundo tem. De repente você faz uma imagem sua assim: ah, eu sou pequeno, eu sei pouco, eu posso pouco, eu preciso de ajuda. É ego. Ego é uma coisa, é egoísta. Aí é o ego elevado. Aí é a pessoa que é altiva. Então o ego é a imagem que alguém faz de si próprio. E às vezes esse aconselhamento, essa exortação, ela contraria, ela bate de frente com o nosso ego. Entendeu como é que é? É aí que dá um choque. Esse choque, às vezes, ele faz cair todo aquele conceito que você tinha da obra, da igreja, do Valdemiro, da Francileia, enfim. É? E às vezes até do próprio Deus. É? O sujeito desanima na fé. Né? Tem gente que hoje o ministério é uma maravilha. Amanhã já não vale nada, erra demais. Com os mesmos erros de sempre, mas erra demais. Por quê? Porque o ego da pessoa foi ferido. Houve um choque. O conselho o contrariou. Você entende o que eu estou falando? Então Deus falasse, meu povo me escutasse, eu quero exorar lá. Não haja no meio de ti Deus alheio. Esse Deus alheio, tem gente que fala: ah, mas eu não tenho imagem na minha casa. É, não tem imagem do São Benedito, da padroeira, disso, daquilo, mas tem do Valdemiro, e chega a ajoelhar diante dele. É a mesma coisa, não tem diferença nenhuma. Quando você atribui a mim uma obra, alguma coisa boa que aconteceu na sua vida, você está tocando na glória de Deus. Porque Deus poderia botar um corvo aqui para pregar para você, um papagaio. Elias não era o profeta. Elias nem passou pela morte, você quer saber? Foi arrebatado. É? Você imaginou o tamanho do ego dele? Não vai chover! Aí não choveu, né? Falou: segundo a minha palavra. O pessoal encontrava Elias, ó. Daqui a pouco está lá o Elias: ô, seu corvo, como o senhor é lindo. O corvo é feio para burro, né? Como o senhor é lindo.
maravilhoso. É, porque se não leva a carne, está morto. Você está entendendo o que Deus está falando conosco? Né? Com você que está do outro lado? Isso é o caminho. Eu sei que os bispos, normalmente, a maioria dos bispos, chega na televisão, quer fazer campanha para atrair você para a igreja, tocar em você. Mas eu ouvi uma mulher falando aí num vídeo que estava doente, mas muito doente. Que o marido era perturbado, não sei o que o marido tinha. Problemático lá. E que ela estava no hospital, ela teve que assinar um termo para o médico liberar. Aí o médico falou para ela, se você for curada, eu mesmo vou querer conhecer esse tal de Valdemiro. Olha só, escuta isso aí, ó. Porque você não é a primeira que pede liberação aqui para ir ver o Valdemiro. Olha o sujeito diplomado, culto. Você acha que essa mulher veio me ver? Nem nada, ela sabe da minha história. É. Mas o doutor achou que a pessoa, quando pede lá para liberação, para vir para a Igreja Mundial, está vindo me ver. Quem vai querer me ver? Me ver, você vê em casa. É. Ninguém vem me ver. Pelo contrário, ela sabe do poder de Deus. Agora, quando ela diz, quando alguém diz, se não fosse o Valdemiro, isso aí é besteira, isso aí é ignorância. Porque o Valdemiro, ele é um privilegiado pelo favor, pela graça de Deus. É só você ver a minha origem. Por isso que para mim tanto faz cumprimentar e abraçar uma pessoa que está varrendo o corredor da igreja, ou um deputado que aparece aqui, ou um delegado, ou um ministro, é a mesma coisa. É? É a mesma coisa. Para ser sincero para você, eu sinto mais segurança, não vai me levar mal, em abraçar uma pessoa simplesinha que não tem nada para me oferecer, do que abraçar alguém que de repente o ego está lá, está inflado. Porque esse alguém pode fingir mais facilmente. É? E não vai reconhecer. Não vai. Você acha. Eu estou abraçando essa senhorinha aí, ó. Como é que você acha que ela foi para casa? Ali nessa reunião, acho que devia ter aqui, deputado, governador, prefeito, alguém. Ele deve ter ido para casa. É só você ver quando Jesus foi na casa do fariseu lá, do Simão, se eu não me engano. Aí Jesus chegou lá para a festa, o Simão, chega aí, bispo, por favor. É, você é Jesus. Eu já teve crítica, já, eu sempre dou exemplo. Por que o apóstolo está sempre sendo Jesus e outro, então, vamos mudar esse negócio, é que eu estou falando de ego. Opa, eu tô suando hoje aqui, o que está acontecendo com esse ar hoje? É o café, né, cara? Café quente, né? Você é Jesus, eu sou o Simão. Entendeu? Eu sou o Simão, estou lá na minha casa lá, ó. Simão, ó. Aí Jesus chega, vai. Aí você chega. Aí o Simão levanta, eu sou o Simão. Ô, Jesus! E os projetos, como é que tá o negócio por aí? Tá fluindo. Rapaz! Fluindo, vai, você fala assim, Jesus dava uma lapada nele, vai. Vai nessa aí. Fluindo, vai, vai. Fala a verdade. Eu te arrepiei agora. Você viu os caras falam assim com Jesus? Rapaz. Aliás, deu a lapada, deu a lapada. Deu a lapada. É. Deu a lapada. Jesus chegou na casa do Simão, sentou lá, e Simão, tal coisa. É, traga um copo para Jesus aí, vai experimentar o vinho do Simão hoje. É Simão mesmo o nome do camarada? Aí, uma mulher que não era convidada da festa, que o segurança estava caçando para botar para fora, entrou para o bar da mesa. Olha lá. O que ela fez? Ela levou um vaso de alabastro com unguento, perfume, né? E estando por detrás, aos pés, chorando,
regava-os com suas lágrimas e os enxugava com os próprios cabelos. E beijava-lhe os pés e os ungia com unguento. Ao fariseu, o que falou que está fluindo. Você falou Jesus, né? Ah, mas quem fala assim é o fariseu, esse é a linguagem. Isso é vocabulário de Jesus, né, meu irmão? Ah, pai, eu que tinha que falar assim, né? Aí o fariseu, no caso, o Valdemiro. Né, que nesse caso eu que fui o fariseu. Você falou, fluindo, vocês vão. Peraí, fluindo. Só voltar você falar, a bolsa está melhorando. Porque o Trump foi curado do coronavírus. A bolsa cresceu. O Dow Jones. Aí, o fariseu falou, se ele fosse mesmo profeta, né? Olha lá. Bem saberia quem e qual é a mulher que lhe tocou, porque é pecadora. Olha o pastor aí com detector de ímpio, ó. Rapaz, você viu? Você tá vendo, ó? Eu não citei essa daí, eu citei o ladrão, eu citei quem mais? O samaritano, olha só. Olha a mulher pecadora aí, prostituta, ó. Aí o fariseu falou, se ele soubesse quem é essa mulher, né? Não, se ele fosse profeta, ele saberia, aliás, quem é. Só que Jesus sabia. Aí Jesus falou para ele assim, para o fariseu, ó. Simão, uma coisa tenho a dizer-te. Fala para mim, Gabriel. Fala assim, você tem esse microfone, porque tem microfone. Senhor, olha a pauta do fariseu. Lá, até na, esse negócio de fariseu é tão conhecido que até lá na roça lá, quando aparece um hipócrita lá, você sabe que farisaísmo não é sinônimo de hipocrisia, não. Não tem nada a ver. Mas virou lá na roça quando fala assim, o sujeito fez. Olha lá, o fariseu, tudo bem? Acabou virando, né? Então, você é Jesus nesse caso, né? Você falou. Sim, senhor. Você parecia que trabalhava na bolsa de valor, porque você falou aqui, mas você. O Simão, Jesus falou assim. Mãe lá, filho, para o bispo, lê lá, bispo. Ó, você vai repetir aquilo ali, ó. Ela dirigiu e falou: Simão, olha lá, embaixo do 40 lá, vai. Dirigiu-se Jesus ao. Não, Orenha, você não vai ler, não. Você é Jesus. Ah, sim, senhor. Você vai falar aquelas palavras ali para mim. Eu sou o Simão, rapaz. Vai. Certo credor. Ai, meu misericórdia. Troca. Vem cá, Bispo Oliveira. Vem cá. Troca lá. Dá para ele. Troca. Se você é Jesus, você não tem que ler na orelha. Você tem que falar, rapaz. Você tem que falar. Entendeu? Você tá vendo? Daqui a pouco o povo vai escrever aqui, ó. Como pregação até que eu entendo, mas como atores de teatro, vocês são péssimos, entendeu? Põe lá na tela. Vai lá, Bispo. Ó. Você é Jesus, eu sou o Simão, vai. Olha lá, lê lá. Simão, uma coisa tenho a dizer-te. Aí eu sou o Simão. Dize a mestre. Olha lá, tá vendo? Você só tá aí, bicho, tá bom. Olha lá, é isso aí que você tem que falar, irmão. Você tá nervoso, né? Você ficou nervoso? Cruz credo. Mostra lá. Simão, uma coisa tenho a dizer-te. Quem tá falando isso aí? Jesus, né? Jesus. Aí o Simão, dize a mestre. Esse diz é a mestra aí, todo mundo que ouviu, falou, rapaz, o Simão, ele gosta de ouvir nada, conversa, tudo falso. Sabe por quê? Aí Jesus vai e fala, certo, credor, certo, tinha credor. Dois devedores, e assim vai, né? E um devia, quanto, minha filha? Você vai tirar de lá agora, que eu estou lendo? Espera aí, meu irmão. Olha lá. Um devia quanto? 500. E o outro 50. E nenhum tinha o que pagar. Ele perdoou a ambos, né? Qual deles, portanto, o amará mais? Aí o Simão respondeu. Simão, sou eu. Suponho que aquele é quem mais perdoou. Eita, homem inteligente. Aí Jesus deu na lata dele. Julgaste bem. Essa mulher vai dar muito mais valor porque você acha que está por cima da carne seca. Isso aí não está escrito, não. Isso é por minha conta, entendeu?
Mas é para entender, a minha linguagem é essa. Né? Essa é a minha linguagem. Eu, o bicho chegou com a linguagem assim, tá tudo fluindo os negócios, bicho. Rapaz, você quer ver uma coisa? O Simão, ele achava, ele nem imaginava, quer dizer, o cara era culto, mas ele não imaginava que Jesus ia pegá-lo nas próprias palavras. Deus é tão maravilhoso, Jesus é tão sábio, quer dizer, ele é pai da sabedoria, na verdade. Por quê? Porque ao invés dele mesmo julgar o Simão, quem foi que julgou o Simão? Quem foi? As próprias palavras dele. Exatamente, está escrito isso. Sim, senhor. Nós somos julgados pelas nossas palavras. As nossas palavras, elas podem nos absolver ou condenar-nos. É? Então o Simão, ele fez o julgamento. Ele, ó, Jesus para cumprir o que ele falou, porque ele falou que eu não vim no mundo para julgar. Não é verdade? Então ele não julgou. Simão, um devia 500, outro devia 50. Ou seja, essa pecadora, tadinha, fica lá na esquina vendendo corpo, ela deve 500. Mas você também deve. Você, olha que coisa maravilhosa para nós, bispos, pastores, obreiros. Eu gosto muito da palavra de Deus, eu sou apaixonado pela palavra, porque a gente vai viajando nela. Olha que estudo bíblico para nós. Por mais que uma pessoa seja correta, ou politicamente correta, ela tem a sua dívida. Ela tem os seus erros. Por maior que seja o índice de acerto de alguém, no mínimo ele deve 50. Pelo menos 50 denários. Pelo menos 50 denários. Todo mundo. Não tem jeito. Não é o meu caso, eu devo muito mais de 50. Tá? Mas, por mais que você se ache correto, bispo, você que às vezes não aceita ser corrigido, ser exortado, ser aconselhado, que aponte os seus erros, mas você deve alguma coisa. O Simão era um exemplo de crente, até porque era muito rígida a religião dele, muito rígida. Por quê? Porque eles traziam aquela coisa lá do Moisés ainda, e qualquer coisinha era punição, sabia? Tanto é que Paulo sempre orienta, se você quiser ser julgado pela lei, segundo a lei, você vai ter que acertar todas. Agora, como você não vai conseguir acertar todas, é melhor você aceitar, porque alguém pode ser salvo. Se o sujeito falar, eu creio no Deus de Moisés, então faça tudo que Moisés mandou, que se você errar, você está frito. Agora, se você aceita Jesus como Senhor e Salvador, aliança, nova aliança, e definitiva, aí você pode ser salvo, mesmo errando, se você consegue o arrependimento, e se volta, aí o sangue de Jesus te purifica. Então você pode escolher, alguém perguntou para mim, é o judeu, pode ser salvo? Eu falei, claro, é claro. Agora, o difícil é o sujeito acertar, é muito difícil salvar, porque é difícil acertar. E Jesus foi dado exatamente por causa disso. Quando Deus olhou que o homem não conseguia acertar 100%, pelo menos 50 ele devia, ele mandou o filho, porque aí pagou o preço. Tá? Ele se fez pecado por nós. Então, o que que ocorre com o povo que acha que é santo? Povo crente, povo evangélico, se coloca num patamar acima dos outros. Por isso que Jesus salvou o samaritano, a mulher samaritana. Olha só, que era considerado um povo pagão. Por isso que Jesus entrou em Cafarnaum e elogiou a fé. Tá? Porque a Bíblia diz assim, pela graça sois salvos, mediante o quê? A fé. E em Israel tinha alguém com a fé do centurião? Jesus foi claro, ele falou, nem Israel achei fé como esta, não é verdade? Então, o que a palavra de Deus está nos ensinando? Que o perigo, se a gente não consegue administrar o ego, todo mundo tem, profeta, pastor, apóstolo, bispo, esposa do bispo, e ele vai inflando. Você sabia que Deus tem coisas muito grandes para vocês,
para mim, para nós, mas tremendas, tremendas. Mas você sabia que algumas delas a gente não consegue? Não é porque Deus não queira dar, é que Deus não quer destruir-nos, acabar com a nossa carreira. Você está entendendo? Se você for observar na Bíblia, tem homens que conseguiram se despojar quase que totalmente. Aí você vai citar quem? O Paulo. Paulo falou, aprendi a estar satisfeito na pobreza, na não sei o quê, não sei o quê, não sei o quê. Você vai citar. Aí daqui a pouco ele fala assim, ó, eu fiz mais que todos esses aí juntos. Ele falou ou não falou? O que que era isso aí? É o ego dele. É o ego. Fluindo. Exatamente. Rapaz, a Bíblia é incrível, né? Não é verdade, bispo? É porque ele entregou o eu dele. É. Ele disse, não mais vivo eu, mas Cristo vive em mim. Mas tem o ego. O ego é o dia a dia que a pessoa... O ego é do homem. É do homem. E todo homem tem. Sim, senhor. Todo mundo tem, todo ser humano tem. Tá? E se não vigiar, ele cresce, né, apóstolo? Exatamente. Ele infla. Ele infla. Sim, senhor. Ele infla. Tanto é que ele oscila, né? Ele depende muito do momento, das circunstâncias. Se tudo está dando certo na sua vida, a tendência dele inflar, é bom explicar também que não necessariamente ele vai inflar, não necessariamente. Vai depender muito do controle, da maneira como você o administra, tá? Você sabe que teve um homem que vacilou também em algum momento, mas que conseguiu administrar bem. Também ele apanhou demais, né? O Davi, ele até quando foi apedrejado, ele começou a pensar, será que devo estar errado mesmo, entendeu? Mas alguma coisa eu fiz. Então é tanta coisa, e a gente via lá, ele apanhava tanto, até o filho queria matá-lo. Então, imagina o pessoal falando, seu filho quer te matar, rapaz, que educação que você deu para ele, não é verdade? É complicado. Então, Deus permite. Agora, o que que Deus está falando conosco? Que quando somos contrariados, até aí tem o amor de Deus, o zelo de Deus para conosco. Quando nós somos contrariados, o nosso ego é Deus zelando. É Deus cuidando. Essa é a fé. Essa é a fé. Aí se você aceita bem aquilo, se você se submete, se você o busca, se você fica na sombra do Onipotente, vai chegar um momento que Ele vai te exaltar. Ele está te preparando. Hoje a maioria das músicas, né, os louvores falam isso, né? É legal isso. E é muito legal. Pode falar quando você tiver vontade de falar, irmão. Sim, senhor. Entendeu? Pode falar. Tá bom. Aí o que acontece? Realmente, eu fico pensando. Deus falou, ah, se meu povo me ouvisse. Porque o povo, é só você ver o rei Asa, né? Essa semana eu falei sobre o rei Asa, não sei se vocês ouviram. Vocês Sim, ouviram? Ouvimos. O rei Asa, ele sabia que não podia enfrentar os etíopes e os líbios. Ele sabia. Meu Deus do céu, qual é o exército hoje que dispõe, né? Eu acho que na guerra do Golfo a América não mandou 1 milhão, mandou? Sim. Nada, né? Talvez uns 300, 400 mil. Hoje a China tem essa quantidade, mas depois de muitos tem, mas se você disponibilizar para uma determinada... É, acaba. Como tem muita gente de olho, não, tem muito país de olho, ainda mais na China, depois desse corona, agora que está de olho mesmo. É. Né, com o corona tem um olho puxadinho, né? Aí, diz que nasceu por lá, não sei, quem sou eu? Quem sou eu? Diz que nasceu de algum morcego, eu não como morcego, entendeu? Eu não. Eu já comi até preala na roça, mas morcego. Então, imagina se a China, ela dispõe de 1 milhão de homens no exército. Se ela manda lá para a América, pronto. Aí o outro lá fala, agora é a hora, entendeu como é que é? Não é, vulnerabilidade aflora, entendeu? O inimigo entra rapidinho. Não dá. Então, imagina naquela época, Jesus amado, eu fico pensando. Olha que eu não sou nenhum estrategista de guerra, entendeu? Não sou oficial de um exército, mas só do exército de Deus, né? Mas sou soldado. Só que aí, eu fico pensando, meu Deus do céu. O que que fez o Asa pensar depois que o rei da Síria podia protegê-lo de alguma coisa?
Ele foi buscar aliança com o homem, né? Com o Haddad e outros. Por quê? Mais, porque teve medo, medo é. De ser atacado. O ego dele, o rei da Síria vai garantir. Estava tudo bem, mas ele começou a inventar coisa pelo ego dele. E aí comprou o favor do rei da Síria, com ouro e prata. E pegou a prata até do templo, das coisas de Deus. Exatamente, até da oferta ele tirou. É. Que é o que acontece, infelizmente, com algumas denominações, que o sujeito ele usa de recurso da igreja para fazer alianças políticas. Sabia? A tendência do nosso ego é sempre contra a ordem de Deus. Porque é para tirar a gente de sintonia para o diabo abrir um espaço. Mas não é, só, não é só a ordem, também isso, né? Mas não é só a ordem de Deus. É. O ego, na verdade, ele me dá uma independência, né? É falsa, né? E uma autossuficiência, uma... Enfim, ele me faz pensar que eu sou capaz, quando na verdade eu não sou capaz. Um médico saudável, ele tem um ego muito inflado. Quando ele fica doente e os colegas não conseguem tratá-lo, ele entende que ele é tão vulnerável, ou até mais por estar na linha de frente, quanto sim, o paciente dele. Sim. Entendeu como é que é? Então, é muito interessante. É o assunto que eu vou... Aqui é só uma prévia, aqui é só uma introdução daquilo que eu vou falar para os bispos. É? Aí você imagina como é que vai ser essa reunião, né? E a gente vai naquela passagem mais simples da Bíblia, e Deus fala sobremaneira. Então, vamos continuar aqui no Salmo 81. Que legal, né? É gostoso pregar a palavra. Tanto Deus nos deu esse canal e chega tanta gente, né? Esse dia eu fiz uma enquete aí. Falei, vocês gostariam que... pedi para o povo votar, né? Vocês gostariam que a gente tirasse a reunião de bispo, pastor, do ar? O povo, não. Porque hoje em dia... As crianças estão muito avançadas, digamos assim, eu vou falar nessa linguagem aí, porque o Paulo fala sobre o leite da criança agora. Mas hoje em dia a criançada já a criança, se você der mamadeira, não quer, aí você mostra um pratinho de feijão, de caldo de feijão. Aí, na verdade, a criançada, hoje em dia a criançada mexe no celular, não sei o quê. Eu, quando estou enrolado no celular, eu peço para o neto meu, entendeu? A Júlia, alguém, me ajuda aí. Entendeu como é que é? Eu também faz isso, eu me ensino. Então, espiritualmente está falando, o povo também precisa, às vezes, de um alimento um pouco mais sólido, né? Então Deus fala, ouve, povo meu, quero exortar-te. Ó Israel, se me escutasse, ó. Ah, se Israel me escutasse. Não haja no meio de ti Deus alheio, ou seja, não atribua a ninguém a graça recebida, a cura. A prosperidade, a salvação ter entrado na sua casa, na sua família, não, o sucesso, porque isso não vem de Valdemiro nem de Francilé, isso aí é exclusivo de Deus. Tem umas coisas que são exclusivas de Deus, ninguém pode tocar, ninguém pode tocar. E eu entendo que, como Deus amava muito a Elias, que era um homem muito acima da média e anos luz à nossa frente, na comunhão, enfim, na aliança com Deus. Então, Deus ele achou por bem, viu, né? Achou por bem não deixar Elias se perder, por isso permitiu que a Jezabel o causasse medo, entendeu? E ele chegasse naquele ponto e um passarinho, um corvo, uma avezinha o sustentasse, como aquela viúva também lá. Implorar um pedaço de pão para a viúva. Ele pensava que ia ser uma pessoa bem, bem rica que ia sustentá-lo, né? Ah. De repente ele viu uma viúva. Tipo, o sucessor dele, um fazendeiro construiu uma suíte para ele, o Eliseu. Um fazendeiro fez uma suíte. O Elias lá do céu, porque o Elias estava lá no céu, ao lado do pai, tanto é que ele visitou Jesus no Monte da Transfiguração. Ele olhando os trabalhos de Eliseu, ele falou assim, Senhor, puxa, eu lá na caverna, o corvo levando carne para mim, eu ficava olhando se o bico dele estava lavado. E o Eliseu
arava terra quando eu peguei, quando eu chamei ele, ele estava arando terra, segurando o arado lá, coitado. Lavrador, é a mesma profissão do Valdemiro, não é profissão coisa nenhuma, não precisa de curso, nada. É um ofício. Qualquer um faz. Aí, o Eliseu, o fazendeiro, construiu uma suíte. Aí eu, o senhor mandou lá em Sarepta, não tinha... Aí também Deus ia dando a lata dele, mas foi você que falou, segundo a minha palavra não vai chover, a fome lá é por sua conta, entendeu? Então Deus deixou que a palavra do Elias, ela não caísse no chão, e é perigoso mesmo, a unção que alguém recebe de Deus, avaliza a sua palavra. Então mesmo que você diga, segundo a minha palavra, porque existe uma unção em você, acaba avalizando, e aí você tem que ter cuidado. Entendeu como é que é? Tem que ter cuidado. E algumas vezes nós proferimos palavras contra nós mesmos, nos esquecendo dessa unção, sabia? Ah, minha vida está isso. Entendeu como é que é? Olha só, você está afirmando. Não está isso, é um momento, é uma fase, é um pedaço da estrada. Aí você fala, minha vida está isso. Quando você fala, eu estou doente. E a coisa às vezes é inconsciente, a pessoa vem com um cartaz na igreja, escreve assim, eu tenho câncer, escreve, ó. Aí você ora, cura de câncer, pá, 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 pé, pé, pé. A pessoa pega uma caneta e escreve do outro lado, eu já não tenho mais câncer, eu estou curado. Mas ela continua no final da reunião, ela anula a oração. Entendeu como é que é? Então Elias falou segundo a minha palavra, mas vamos em frente, deixa eu virar a página aqui, filho, que é quando eu começo a falar, só Deus na minha vida, né? E aí, continuando, ele diz assim, ó, nem te prostres ante Deus estranho. E no versículo 10, Deus fala, eu sou o Senhor, teu Deus, que te tirei da terra do Egito, ou seja, te tirei daquela vida de escravidão, tá? Da cegueira espiritual, porque esse Egito para nós, como essas palavras aí não são para aquele povo e sim para nós, aquele povo não está mais aqui, então não teria validade alguma isso aí. Como isso aí é para nós, o nosso Egito é o nosso passado. Olha lá. Então Deus fala, eu sou o Senhor teu Deus que te tirei da terra do Egito, te tirei da escuridão, das trevas, da ignorância espiritual. Abre bem a boca e te encherei. Mas o meu povo não me quis escutar a voz, Israel não me atendeu. Assim deixei-o andar na teimosia do seu coração. Hoje a humanidade está... Isso aí é o retrato da humanidade, né? Hoje a humanidade está andando na teimosia do coração. Até no mundo político, até no secular, né? As pessoas, elas elegem uma autoridade, tá? Ou as autoridades, e depois não aceitam absolutamente nada que essas autoridades fazem, ou colocam, determinam para que façamos, obedeçamos, porque as pessoas andam na teimosia do coração mesmo. É fácil você eleger alguém para cuidar de você, para zelar, para produzir para você, mas você não dá ouvido ao que ele fala, entendeu como é que é? Ao que ele ensina, tá? Ao que ele projeta, planeja. A televisão fica fazendo pesquisa, né? Que a popularidade, a impressão que se tem é que você elege alguém para te sustentar, para fazer favor para você, não é só isso. Tem um ditado na roça, quem dá o pão dá o ensino, né? Então, nós temos que ter sabedoria, espiritualidade. E aí, o meu povo não me quis ouvir, ó, Deus disse, não me quis escutar. Israel não me atendeu, assim deixei-o andar na teimosia do seu coração. O mundo inteiro está assim, a humanidade está assim, está perdida. Siga os seus próprios conselhos.
Ele não está dizendo segue os seus próprios conselhos, siga os seus próprios conselhos. Ou seja, já que você não quer me ouvir, então caminhe com as próprias penas, só que depois não reclama. Porque eu tenho essas duas opções. Andar nos conselhos de Deus, os ensinamentos de Deus, ou nos meus próprios, só que aí eu vou ser responsável por tudo que acontecer comigo. As consequências. As consequências. Eu não posso atribuir a ninguém. Se eu não dou ouvido, se eu não escuto, se eu não atendo, se eu não aceito o ensinamento, eu também não posso atribuir a ninguém. Se você não aceita o que Deus fala para você, porque o mundo não aceita o que Deus fala, mas quando começa a cair barranco, o mar se revolta, a chover muito, a chover pouco, enfim, acontecer todo tipo de tragédia, o tufão, tornado, aí é Deus, olha lá o que é Deus, como é que eu vou acreditar em Deus? Oi? Você escuta o que ele fala? Você escuta o que ele fala? E é aquilo que o senhor tem ensinado para nós, e alguns de nós ainda não aprendemos. É, quando, por exemplo, o bispo, o pastor vai para uma igreja grande, um estado grande, muita gente, igreja cheia, ah, o apóstolo me ama, Deus me abençoou. Aí quando vai para uma igreja menor, ah... Não, é o seguinte. Não, deixa eu explicar. É, fulano, você vai assumir os Estados Unidos, o Japão, o Minas Gerais, o Rio de Janeiro, o Bahia, assim vai, o São Paulo. Aí ele manda, ele posta lá a foto e fala assim pro colega, assim, o bispo. Você viu lá como Deus me abençoou? Obrigado, Senhor. Foi Deus que me deu, não sou nada não, entendeu? Como é que é? Aí esse mesmo aí, fulano, vem para cá pro Brás, ficar um pouco aqui, aí ele posta também e fala, rapaz, o diabo é um desgraçado mesmo, porque... Sei o que é que aconteceu. Fizeram fofoca de mim. Ninguém fez nada, porque faz parte isso aí. Isso aí faz parte, isso aí é o zelo de Deus. É o zelo de Deus. De repente, até para dar uma esvaziadazinha no seu ego, para tornar a te entregar coisas grandes, só com uma pessoa mais madura depois, mais preparada, entendeu? Mas é assim que funciona na vida, na nossa vida. É. No meu caso, são pancadas, é uma atrás da outra, porque talvez o meu seja mais sensível do que o de vocês. É cada pancada. Rapaz, se eu abrir aqui os processos, eu falei, que isso? E tem coisa que só Deus vai reverter. Eu sei que vai reverter porque é Deus. E porque eu não devo. Amém. Então, Deus vai reverter. Mas se eu olhar assim, humanamente falando, é só Deus mesmo. O advogado fala assim, pô, só Deus, é? É. E aí, deixa eu falar para você, que coisa bacana é a palavra, né? É verdade isso aí. Mas isso aí acontece com todos nós. Isso aí eu me lembro quando eu estava no ministério, que o bispo falava assim, Rodemir, você vai para tal lugar, Fábio. Eu não tinha aquela de postar, não tinha internet não, né, na época, né? Aí eu falava assim, aliás, eu me lembro do primeiro computador que eu vi, gastava, meu Deus do céu, tinha que carregar, não, era quase tamanho desse negócio assim. Tijolão. É uma coisa terrível. Aí, não tinha esse negócio de internet, aí eu ligava, eu falava, rapaz, você viu lá, rapaz, como é que Deus me honrou, me abençoou, foi, isso foi Deus, não é o homem, não, isso é Deus que dá. Aí falava, Valdamiro, vem aqui para... Você, rapaz, o diabo é alguma coisa... Alguma coisa. Então, a palavra, lá em Provérbios 3, se eu não me engano, ou é 8? Reconhecer o Senhor em todos os seus... Hein? 3. Olha que coisa linda. Olha lá, reconhece-o em todos os teus caminhos. E ele endireitará as tuas veredas. Ponto. Endireitará as tuas veredas. Isso quer dizer o seguinte, que eu reconheço Deus quando está me dando um grande estado, um país, um carro novo, né? Uma casa bacana. Às vezes o bispo vai para um lugar, ele está no estado, está numa casa razoável. Até a esposa do bispo, rapaz, sabe que eu falei assim, vem os bispos só. Aí eu me arrependi, eu falei, vou até falar aqui, a esposa que puder vir também, né? É bom, né? Porque faz parte, na verdade, os dois formam um. Uma só carne. Então fica difícil. Se um puxar para um lado ou para o outro, fica difícil. Fica impossível. Mas aí,
Já pensou a perna direita vai para um lado? Marido e mulher, perna direita e perna esquerda, irmão. Tem que, se um para lá, é para... Entendeu como é que é? Aí, a não ser que você queira andar igual o Saci, né? Perneta. Mas o interessante é que a Bíblia diz assim, reconhece em todos os seus... Tem caminho que é asfaltado, entendeu como é que é? É, tem aqueles pontos de hidratação. Você sabia? Essa corrida que tem aí, tem um lugar que tem um copinho d'água, né? Mas tem trecho, irmão, que a boca resseca, né? E não tem. Mas você não pode pensar que só porque o seu trecho de caminho está difícil, tortuoso, com ribanceira, com espinho, com acidente, obstáculo, que Deus não está com você, não. Reconhece-o em todos os seus caminhos. Deus está com você quando você está sobrando na fita, mas está com você também quando você está chorando, está gemendo, está esperando a oportunidade. Ele está com você. E eu te digo mais ainda, como o seu ego é, na escassez está mais fitness, está mais slim, digamos assim, então você tem mais facilidade para tocar o coração de Deus. Porque quando Deus falou com Nabucodonosor, estava lá no topo, foi como se não falasse. Deus mostrou em sonho, Deus mandou, foi o Daniel que orientou ele, foi? Sim. Orientou-lhe, se você se arrepender, cuidar dos pobres e baixar sua boca. Então, enfia um alfinete, né? Porque o ego é uma bexiga. É. Dá uma alfinetadazinha, só para ele murchar. Dá uma calibradazinha, ou descalibrada, sei lá. Desequilíbrio. Então, o Nabucodonosor, ele escutou aquilo ali, que foi avisado antes, um ano antes. Sim. Mas a coisa estava tão aflorada, assim, tão, que um dia ele olhou, puxa, olha o que eu fiz para a minha glória. Ele jamais ia acreditar que ele ia pastar um dia, né? Comer pasto. É, porque até a ração que os habitantes ali davam para os animais dependia dele. O mundo inteiro dependia dele, o mundo. Ele no sonho, Deus mostrou que ele era uma árvore e cresceu até o céu. Esse crescer até o céu significa que do céu para baixo quem mandava era ele. Depois de Deus era ele. Depois de Deus, Deus é como um presidente dos Estados Unidos hoje. Sim. Entendeu? Que é a maior força econômica e bélica do planeta. Então, quem é mais poderoso no sentido das armas, enfim, e também econômico, acha que todo mundo tem que submeter. E o Nabucodonosor, ele chegou no topo. Aí Deus em sonho, agora o zelo de Deus como é que é, né? É. Aquele sonho ali era uma alfinetada já, mas ele remendou. Lá na roça a gente remendava com um negócio chamado Michelin, não sei se eu vou lá. É uma cola da câmara de ar da bicicleta, da bola também, né? É Michelin, existe ainda Michelin? É Michelin mesmo? Existe. Acho que é Michelin, né? É Michelin. Existe ainda? Rapaz, aquilo lá passava assim, rapidinho colava, que eu tinha uma bicicletazinha, né? Uma Philips, não sei se existe também. Dois quadros, entendeu? Sim, aí furava, como não tem step, né? Ela dava com o Michelin, já ia a lixa o negócio. É lixo, rapidinho, mas... rapidinho, a bomba. E o Nabucodonosor veio deixar esvaziar, ele colou rapidinho, rapaz. E deu mais umas bombadas. Quando ele falou, olha o que eu fiz para a minha glória. Rapaz, Deus falou, então, essa vez não, não tem jeito. Você vai ter que comer uma braquiárazinha na beira do Tietê, um negocinho aí. Um negocinho básico, é uma verdurinha. Até que ele caiu em si, não é isso? Ele estava fora de si. O ego deixa, o ego inflado, ele deixa a pessoa fora de si. Não é isso? Fora de si. Se a gente for viajar nisso aqui, né? Vai até amanhã na hora da reunião dos bispos. Mas vamos continuar aqui. Olha que coisa linda isso aqui, ó. Só mais é bobo, gosta da palavra, né? Salmo 81, para os obreiros, para os pastores, para nós, para mim, para vocês, para todos nós isso aqui. E o bom disso aí, porque não tem negócio de, eu não tenho ego, não tem jeito de não ter. Você tem, sim. Você tem.
Pode ser que ele não seja igual ao meu, igual ao do outro, mas você tenha, né? Todo mundo tem, todo mundo tem. É a imagem que alguém faz de si próprio. Eu não sei qual é a imagem que você faz de você, mas o que você faz, faz. E o pior é que a gente não faz só da gente, a gente faz dos outros também. E às vezes, avaliando, a imagem que a gente faz do próximo é inferior à nossa. Aí é um sinal característico de um ego, o quê? Inflado. Sabia? Porque a Bíblia diz, considerai sempre os outros superiores, não fala? E aí é uma pauladazinha, né? Uma cutucada no ego, né? Então, meu irmão, é o reconhecer que o que você tem foi Deus que deu. Continuando. Salmo 81, nós estamos onde, filho? Ah, mas eu gostei dos 10. Que legal, é. Rapaz. É isso. Olha só. A gente não pode chegar nesse ponto, ó. O seu ego é o seu eu. É a imagem que você faz de si, então é o seu eu. Aí só um pode falar isso. Eu sou o Senhor, teu Deus. Moisés queria, qual o seu nome? O que eu falo lá? Fala o eu sou, me manda. Eita! Eu chego a arrepiar, rapaz. Esse pode falar. A gente deveria... Né? Você sabe que a gramática portuguesa, ela é realmente rica, sabe? A gente faz piada, fala um monte de coisa de Portugal, de português, né? Se você for analisar, porque na gramática inglesa, o verbo to be, o ser e estar são a mesma coisa. Mas na portuguesa, entre ser e estar há uma diferença, uma distância. Então a gramática portuguesa, ela é espiritual, se você olhar nesse ponto de vista aí. Porque uma coisa é ser, outra coisa é estar. E nós nunca somos, nós estamos. Você está entendendo? Eu sou o presidente. Não, você está presidente. Amanhã você pode estar na cadeia, ou no Senado, ou de vereador, ou de pastor. É? Eu sou médico. Não, você está médico. Amanhã você pode estar na cama e alguém cuidando de você, aí você já é paciente. Eu sou apóstolo. Nada, rapaz. Ixi. Conversa. Eu estou. Essa é a portuguesa. No inglês, o ser e estar são a mesma coisa. To be, verbo to be. Então, por isso que eu acho que a gramática portuguesa é mais rica do que a inglesa. Não é verdade? E Faraó se assustou quando Moisés falou eu sou, porque ele pensava o seguinte, eu sou eu. É, exato, porque é o topo. É. É, agora você tocou bem, hein? Porque o Faraó, não tinha ninguém acima do Faraó na Terra. O Faraó era o presidente dos Estados Unidos hoje. Sim. Não tinha ninguém. O Faraó era o Nabucodonosor, lá da Babilônia, sim, né? Sim. Na época. O Faraó estava no topo. No topo. Então Moisés disse, o eu sou me mandou aqui, não era ele, ele era o gago. O eu sou me mandou aqui. Eu falei, mas tem coisa errada aí. Eu sou eu, quem é esse eu sou? É exatamente, porque o significado, o faraó conhecia bem o significado. É. Aliás, o faraó era, até para ser um faraó, ele tinha que ser, na cultura também, no conhecimento, ele tinha que estar no topo. Não é como hoje, que você pode botar um apóstolo, Valdemiro de presidente, um pedreiro, que também sou eu, um palhaço, um jogador de futebol, eles ficam bravos comigo, pessoal, mas antigamente não, meu irmão. Até parece que ia pegar um camarada, só porque foi artilheiro da Copa de 2002, a botar de, entendeu? Negativo. Faraó tinha que ser educado para ser faraó, sabia, né? Moisés começou a ser educado para ser faraó. Tem que seguir a origem, né, pois? Você sabe que Moisés estava tendo essa educação? Sim. Deus falou, não, Moisés, sai fora daí, rapaz, isso aí não é para você, não. Ah, vai que legal, homem. Isso aí não é para você, não, Moisés. Mas o que que... Mas para onde eu tenho que ir? Não, você vai para o deserto. Porque para me servir, tem que passar pelo deserto. Não tem negócio de ficar na... Só com aquele negócio da pluma. Entendeu, Miguel? Não.
Você vai suar no deserto, gemer, vai correr atrás do camaleão para botar na pedra para assar. Do palácio para o deserto. Palácio para o deserto. O que Jesus falou sobre João Batista? Quem assiste nos palácios se veste de roupas finas, manjares. Aí vem aquele pessoal lá com a... Tá bom? Tá fresquinho? O que acelera mais? Não tinha ar-condicionado, né? Não, Moisés gemia, tadinho. Aquela roupa, ela tinha que... Sabe? Quando achava uma aguinha em algum lugar, tinha que lavar a roupa, bater na pedra, botar pra secar e ficar atrás escondido pra vestir a mesma roupa, entendeu? Mas eu já fiz isso. Então, é assim. Bispo, pastor, se você não passou ainda, meu irmão, não se iluda. Se você não passou o deserto ainda, você vai passar. Vai, porque você tem que ser preparado para tirar o povo do Egito. Senão você não vai conseguir. Para tirar o povo do Egito, você tem que passar pelo deserto. Você tem que cuidar das ovelhas do sogro, do Jetro. Você tem que gemer. A verdade é essa. E olha aqui, vamos continuar aqui, filho. Que legal, né? Aqui é um salmo que fala exatamente do que nós estamos falando, do povo hebreu. Eu sou o Senhor teu Deus, que te tirei da terra do Egito, da escravidão. Né? Essa palavra Egito, para nós, para o cristão, é a escravidão, você sabe? Porque o povo hebreu estava lá fazendo o quê? Estava lá fazendo o quê? Estava representando Israel? Estava na embaixada? Estava nada. Embaixada nada, estava lá amassando barro, fazendo tijolos. Estava fazendo o serviço que os bois e os cavalos faziam, você sabia? É. E aquele serviço que o povo hebreu fazia lá, era pior do que carregar o soldado do egípcio nas costas. Quer dizer, era melhor ser cavalo do que fazer aquilo. Ferir os pés, o cavalo era tudo. Já viu aquele negócio que põe no cavalo? Aqueles cavalos lá de fora na Europa, que coisa bonita. Rapaz, nem usa sapato daquele, não. Os cavalos. Não é ferradura que nem a nossa aqui não, o negócio lá é sofisticado, é cavalo caro, $1 milhão, um cavalo, né? Eu não, ninguém dá $1.000 em mim, o cavalo vale $1 milhão, vale mais do que isso. Então, é interessante, né, que Deus falou, olha o versículo 10, que bacana. Eu sou o Senhor teu Deus, que te tirei da escravidão. Abre bem a boca e te encherei. Mas o meu povo não me quis escutar a voz. Israel não me atendeu. Quer dizer, nós, o povo. Assim deixei-o andar na teimosia do seu coração. Siga os seus próprios conselhos. Mas a longanimidade, a misericórdia, a compaixão. Sabe que meu coração chega a arder? Arder. Porque às vezes nós somos mais duros do que Deus. É. E não somos nada. Olha como Deus é compassivo, é misericordioso, é longânimo. Na ira, na revolta dele, ele fala, siga seus próprios conselhos. Aí no versículo 13, pensando bem, se meu povo me escutasse, de novo. Ou seja, outra chance. É aquele pai que falou, você não quer me ouvir, então você vai quebrar a cara. Mas, pensando bem, eu quero te ajudar. Não, então, nós somos pais, eu pensei nisso aqui. Sim, senhor. Já teve um momento assim que eu falei para minhas filhas assim, ó. Já que você é independente, já que você acha que sabe tudo, então é assim. Vai ser assim. Fui duro. Aí meu coração começou a doer, rapaz. Eu falei, tá faltando alguma coisa aí, filha? 3 dias depois, você está precisando de alguma coisa? É o que Deus faz conosco, né, Apóstolo? Puxa vida, rapaz. Que Deus tem uma coisa muito importante que nunca saiu do meu coração nesses 40 anos que o Senhor me arrastou aos pés dele. Ele tem prazer na misericórdia. Exatamente. Nós não temos. A gente perdoa, a gente é misericordioso e não, fica cobrando. Não, a gente exercita a misericórdia, às vezes... Porque a gente precisa disso para que alcancemos também a misericórdia. Eu vou dizer uma coisa aqui, por exemplo, quando eu sou misericordioso com alguém,
É que me vem o seguinte pensamento do ensinamento que eu tive. Se eu negar a misericórdia, ela me será negada. É como se fosse um investimento. Agora, Deus não. Você falou uma coisa aí muito legal, porque Deus, ele pratica a misericórdia por prazer. Você pensou se nós, cristãos e pregadores da palavra, ministradores, alcançássemos esse patamar de praticar? É óbvio que há isso em nós também. Sim, mas não é próprio nosso, é do Espírito que está em nós, que é o de Deus. Sim, a parte nossa que nos dá prazer em praticar a misericórdia, pode ter certeza, é o pedaço de Deus que está em nós. O que falta ser ativado e executado sempre. Porque quando um homem quando um homem, ele consegue, por isso que Jesus, ele enaltece, primeiro que é uma parábola, mas quando ele fala uma parábola, porque aquilo é possível, porque há pessoas assim, a do bom samaritano, por isso que Jesus, ele usou o bom samaritano, porque existe samaritano bom? No caso, no passado, uma interrogação, é possível existir um samaritano bom? Quer dizer, na época não era. Teoricamente época, não era. Religiosamente falando, não. Jamais. Mas por isso era o bom samaritano o título ali. Aí Jesus, ele enaltece, por quê? E ele fala para o intérprete assim, para o fariseu, para o crente. Ele fala para o crente assim, ó. Se você fizer o que o samaritano fez, você vai ser salvo. Você está entendendo? Olha lá, procede tu de igual modo. Quer dizer, o assunto era salvação, desde o começo. Então, aquele samaritano, como ele não era um conhecedor profundo das leis de Deus, porque teoricamente o samaritano não se importava muito, apesar que a mulher samaritana, ela recebeu a visita de Jesus, porque ela era diferente. Eu nunca vi ninguém pregando isso aí, enfatizar essa parte. E Deus conhece quem é diferente, né? Ela era diferente, por quê? Porque ela fala, nossos pais falaram que tal monte é lugar de adorar, que não sei o quê, que não sei o quê, que não sei o quê. Ela mostrava que a linhagem dela tinha essa... Não é verdade? Ela gostava da parte. Ela gostava, ó. Ela poderia falar, não, que aqui em Samaria que é o lugar, mas... Olha lá, dizeis que em Jerusalém é lugar onde se deve adorar, não é verdade? O samaritano mesmo, legítimo, não ia nem tocar em Jerusalém, nem tocar. Não podia nem falar com os judeus, mas ela tinha uma coisa boa com ela, e sabe? Ela viu que Jesus era um profeta, sabe? Né? Ela disse, eu vejo uma cigana, eu gosto muito dos ciganos, mas uma cigana sem conhecimento nenhum da palavra profetizou na minha vida, não sei se vocês já prestaram atenção eu contando sobre isso. Muito bonito. Então, o que eu vou dizer? Por que Deus permitiu isso? Porque Deus já sabia aonde eu ia estar hoje pregando a palavra, no altar. Eu não sabia, como eu ia imaginar isso? Aliás, eu não sabia. Eu tinha até medo das pessoas. Nem que eu ia falar para a multidão, falar em televisão, isso é... Pai, que coisa linda a palavra, eu estou assim emocionado, sabe? Também não é tão difícil me emocionar, né? Que eu sou um jeito muito mole, na verdade. Muito mole. Eu choro quando alguém me dá uma boa notícia. Eu choro quando alguém me dá uma má notícia. Você acredita que mandaram para mim um vídeo da mulher falando, dando testemunho? Eu chorei sozinho. Eu estava sozinho, mandaram meu celular. Acho que foi o bispo Luciano que mandou. Eu lia. Aí comecei a escutar, eu chorei. Aí a bispo entrou no quarto com café. Mas não sei, acho que ela fez um macarrão para mim, um macarrão penne, aquele macarrão grandão que a gente come lá em Juiz de Fora. E ela é imbatível na cozinha, né? Ela e a dona Lenta, hein? É difícil cozinhar com as duas. Essa senhora aí, ó. Aí ela falou um negócio lá, eu comecei a chorar. Falei, puxa, que bom que Deus me fez ser útil na vida dela. Deus me fez ser, por quê? Porque eu não sou nada. Se eu era muito mais necessitado que ela. Ela falou que foi despejada. Quando alguém é despejado, porque estava em alguma casa, e eu que não tinha nem casa para morar. Então, nem despejado eu era. Entendeu como é que é? Sim, sim. Quem conhece a minha história sabe disso, né? E interessante que eu sou mole mesmo, eu choro com boa notícia, com más notícia, E aí eu fico pensando, eu tô emocionado por quê? Porque olha a oportunidade, Deus,
Ele fala, siga seus próprios conselhos. Siga seus próprios... Sabe, ele falou, o bispo Oliveira falou, você fala para o seu filho assim, você, às vezes você aborrece com o seu filho. Quem nunca se aborreceu com o filho? Eu já me aborreci com as minhas filhas, várias vezes, com as duas. Ela fala, então tá bom, então siga o seu caminho, o seu próprio conselho. Aí você vai, aí a pessoa vai, o ego delas também, né, infla, porque é natural, aí elas vão. Aí eu vou meio assim, vigiando o cesto, sabe? Tipo aquela irmã do Moisés. Aí eu vou, eu vou andando assim, olhando, eu vou observando. Aí quando eu vejo que elas estão em apuro, filha, eu estou aqui, filha. Ah, você está aí, pai? Eu nem percebi. É, eu ia por acaso, eu ia passando por aqui, né? Não, eu segui mesmo para ver se precisavam de uma mão, sabe? Só que eu sou homem, eu sou pequeno. Eu sou pequeno. Eu sou pecador, agora eu fico pensando quando Deus fala, Valdemiro, segue os seus instintos então, os seus conselhos, já está na hora disso, filho. E o povo já sabe que a gente tem mais de uma. Então eu em alguns momentos da minha carreira, da minha vida, Deus me mandou seguir os meus conselhos, meus instintos, o meu saber. Aí eu fui e me dei mal. Me dei mal. Aí quando me dei mal, eu falei, e agora? Eu fui seguir o que eu achava que era certo e me dei mal. Aí Deus falou, mas eu te segui, meu filho. Estou aqui. É, eu estou aqui, eu te segui. Eu te segui. Sim, senhor. É. Eu te segui, tipo o Gideão, quando foi lá malhar o trigo, ele levou a mão do pilão, não sei se vocês sabem o que é isso, né? Que é da roça. Existe um negócio lá em Minas que a gente chama de mão do pilão, que é uma ferramenta que a gente soca lá o... É. Amassa lá o milho, o arroz, o trigo, né? O negócio, fazer a farinha, a paçoca. E Gideão botou aquilo nas costas e foi lá, ele não sabia que estava sendo espreitado. Aí está lá malhando, aí o anjo apresenta. Ô, o senhor é contigo. Aí ele falou, uai, como é que Deus está aqui, rapaz? O Jacó saiu da casa do pai lá, foi lá para o deserto, e estava pensando assim, puxa, estou sozinho, meu pai e minha mamãe sempre cozinhou lá o cabrito, nem era ele que caçava, era o irmão, mas o Esaú não comia sozinho o cabrito, a gazela lá, o veado, o animal lá do mato lá, silvestre, né? O Esaú caçava, que tinha mais habilidade, o Jacó também comia, a mãe preparava. Aí ele devia estar pensando assim, meu Deus, quem vai preparar para mim, né? Ou quem vai me dar para eu preparar, pelo menos, aqui nesse deserto? Daqui a pouco ele adormece, quem ele vê no sonho? Ele vê os anjos subindo e descendo. Aí ele acorda e fala, puxa, Deus está aqui. É. O Senhor está nesse lugar e eu não sabia. Você sabe que tem gente que está no deserto agora? Está aflito. Está perdido, né? Assim, sem rumo, sem resposta, sem uma luz, sem um GPS. E não sabe que Deus está ali? Deus é aquele pai muito mais zeloso que Valdemiro, que Oliveira, que Washington, que Alves, que Luciano, que Francileia, enfim, que Israel, que está chorando ali. Deus é muito mais pai do que nós, muito mais pai. Deus é muito mais pai que você. Por isso que Jesus falou assim, qual dentre vós é o homem? Se porventura, qual dentre vós é o pai, né? É o homem, se porventura o filho pedir pão, lhe dará uma pedra? Uma pedra. Ou se pedir um peixe, dará uma cobra, né? Humanamente isso é impossível, agora imagine Deus. Jeito. E apóstolo Deus, ele é tão misericordioso. O melhor pai do mundo está longe, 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 longe de ser igual a Deus. É. Na misericórdia. Por quê? Porque a nossa misericórdia, eu falei do samaritano, porque o samaritano não era crente, não era de igreja nenhuma. E ele praticou a misericórdia. Mas se eu disser para você que até a misericórdia daquele homem foi Deus que deu...
Porque não tem como. A misericórdia, ela é uma virtude tão extraordinária que ela não tem como ser própria do homem. Tem homens melhores que os outros nesse sentido da bondade. Mas não tem como você ter misericórdia se você não permitir que a de Deus entre na sua vida. Ele era samaritano, mas ele permitiu de alguma maneira, como aquela mulher que reconheceu que deveria adorar a Deus em algum lugar, entendeu? É dom de Deus, né, pastor? É dom de Deus, é. E alguma coisa atrai isso de Deus, né? Interessante que Deus, ele observa, assim como nós, né? Quando você se aborrece com seu filho, fala, então você vai, então vai. Você acha, então faz. Eu falei para você não mexer aí, para você não fazer. Só que você fica de olho, né? Você tá vendo? Você fica de olho. Você vê que ele correu perigo, você pula. Rapaz, é muito forte isso. É forte. Deus, ele fica olhando para nós. Ele fica observando. Ele vai contigo. Ele vai contigo. Ele dá uma bronca e fica pertinho da gente, né? Não, quando o Pedro desafiou, ele meio que desafiou. Se o senhor é Jesus mesmo, não é fantasma, manda-me ir ter contigo sobre as águas. Aí falou, vem. Aí o Pedro desceu e começou. Bum, bum. Só que havia uma distância, um distanciamento, um isolamento. Mas o braço de Jesus não é como o meu braço, não é como o seu braço, não. Até hoje eu nunca vi pregador explicar também essa parte. Você está pensando que quando Pedro afundou ele estava junto de Jesus? Ele não estava, não. É que o braço de Jesus não tem limite. A coisa é... Essa mensagem é muito maior do que você já pregou, do que eu já preguei. Havia uma distância. Quando Pedro reparou na força do vento, ele estava longe ainda. Aí, como explicar ele afundando e o braço de Jesus, olha, gritou, salva-me, Senhor, e prontamente Jesus estendendo, esse estender aí te diz alguma coisa? Esse estender, você já pegou alguma coisa assim fora do seu alcance, você estende ao máximo, você põe banqueta, cadeira, eu já subi no ar, eu já caí, rapaz, você não vive comigo lá em casa. Quando tem uma coisa que eu não alcanço, eu procuro a escada, tem uma escadinha lá em casa. Se eu não acho a escada, avisa a bispo, mudo de lugar, eu ponho uma cadeira em cima da outra, rapaz, é um malabarismo, meu irmão, para pegar as coisas. Você tá doido? E aí, Jesus estendendo, imagina o tamanho do poder, da capacidade, a extensão do poder de Jesus Cristo. Ele disse uma vez, esse braço aí é misericórdia. O que ele falou? É me dado todo o poder, né? Estendendo. Isso aí sugere a extensão, o tamanho da misericórdia, do amor, da capacidade. Se Jesus teve que estender para socorrê-lo, eu não conseguiria socorrê-lo. Um homem como um colega ali do barco não conseguiria, sabia, né? Estendendo a mão, ó, prontamente. Então Jesus, quando falou, vem, e viu Pedro caminhando, por causa da teimosia dele, Jesus já ficou de olho. Jesus já ficou de olho, estava vindo uma onda lá, ó. Porque nem o surfista, ele estuda isso, ele começa a aprender a segunda, a terceira, qual é a onda para ele botar a prancha. Você sabe disso, né? Sim, senhor. Porque eu sempre gostei do mar, né? E eu ficava contando. Não, eu nunca fui surfista, não. Eu sou um surfista, é o bispo França. Mas você tem que ver qual é. Não sei se você sabe, mas aí... E tem bispo também aí que surfa. Eu sempre gostei, mas eu... Eu hoje, meu Deus do céu, eu iria me afogar. Não, que negócio de sete ondas foi você que ensinou que lá. Você era devoto de Iemanjá na época, você... Ele me ensinou lá na África, ensinou, você, quase que você me quebra, hein? Ele falou, apóstolo, bispo, conta sete ondas e vai. Eu contei, rapaz, a onda quebrou, rapaz. A sétima quebrou e quase matou nós. Isso é verdade, aconteceu. O surfista sabe se é na segunda, na terceira, é nessa, vai. Então o Simão, Jesus sabia disso. Porque até as vagas, até as ondas ele controla. Simão foi na primeira, afundando.
Então, mas o irmão olhou e ficou com medo, Pedro ficou com medo. Só que Jesus já sabia. E a gente não sabe quando é que a filha tem razão, quando não tem, mas a gente fica espreitando para ver se ela falhar para a gente poder... Estou aqui, filha. Sim, senhor. Mas Deus, Ele anda espreitando. Mesmo Ele falou, vai na teimosia do seu coração. É? Mostra lá, meu filho. Vai! Siga os teus próprios conselhos. E apóstolo, eu estou com vontade de falar uma coisinha desde o princípio. O coração é tremendamente corrupto. Enganoso. Fala Jeremias. Então, Jeremias 17. Nossos filhos, nossas ovelhas, tenham cuidado na teimosia do coração. Ouça os pais. E nós também tenhamos cuidado. Sim, senhor. E ouçamos o nosso, né? O nosso pai. É porque a nossa pirâmide é lá em cima. Exatamente. Os filhos têm que nos ouvir, nós temos que ouvir o nosso pai. Sim, senhor. E é o que ele está fazendo agora, nos ensinando. Porque quem você acha que Valdemir vai ter condição de ensinar isso aí? Não, claro que não. Olha lá, olha que legal. Ele vai, siga os seus próprios conselhos. Aí quando o filho começa a se arrumar para seguir, ele, se meu povo me escutasse. Se Israel andasse nos meus caminhos. Ou seja, pensando bem, filho, eu mandei você seguir, mas... Eu vou dar mais uma chance, se você quiser escutar, ó. Eu de pronto lhe abateria o inimigo e deitaria a mão contra os seus adversários. Rapaz, a gente às vezes não quer seguir os conselhos do pai, mas quando ele fala que vai abater o nosso adversário, aí a gente se anima a escutar, sabia? Olha lá. Eu de pronto, é o que eu quero fazer, né? Olha lá. Eu de pronto lhe abateria o inimigo e deitaria a mão contra os seus adversários. Os que aborrecem ao Senhor, se lhe submeteriam. O ímpio, né? E isso duraria para sempre. Ou seja, eu quero cuidar sempre. Se não fosse esse tal de ego, né? E se ele não oscilasse, se a gente conseguisse mantê-lo sempre naquele nível ali, máximo permitido, não tem aquela velocidade máxima permitida na estrada? Se você não passar dali, o radar nunca te pega. Não tem multa, né? Nunca, não tem. Não tem multa, não tem. Não Nossa. Tem disciplina. Sim. Entendeu como é que é? Né? Porque se a gente tivesse um radar ou um egômetro, não tem um termômetro? Egômetro. Sim. Seria egômetro? Seria? Um egômetro. Que legal, hein? Será que não tem lugar que faz, não? Na América não tem, porque o ego ali está sempre. Né? Esse negócio ali é feio, cara. Até pelo que conquistado, entendeu como é que é? Mas, na verdade, as conquistas é que elevam o nosso ego. É que infla o nosso ego. Então, se eu tivesse um egômetro, eu ia andar com ele no bolso. Na verdade, seria no coração, né? Põe lá no texto, filho. Aí Deus fala, ó. Eu sustentaria... Quer dizer, isso duraria para sempre. Eu sustentaria com o trigo mais fino e o saciaria com o mel que escorre da rocha. O trigo mais fino era para os reis, era para os palácios, sabia? Eu trabalhei já com... Eu já trabalhei auxiliando, botando milho no moinho. Eu me lembro que eu ia longe. Aí chegava lá no fazendeiro, ó, minha mãe me mandou aqui 10 litros, era litro, a gente não tinha como pesar, não. 10 litros de milho. Quando estava pronto, a gente já trocava, largava o milho, ele dava o fubá para nós, para não esperar moer, tá? Mas às vezes eu falava, não, você vai ter que botar aí no moinho, vou ter que ligar a engrenagem, que era pela água, a água vinha da gravidade e fazia rodar lá, né? Uma roda gigante assim, para tocar o engenho, um negócio que amassava, moía lá o milho, fazia o fubá. E o primeiro que saía grosso, porque não tinha a tecnologia que tem hoje, né? Para refinar. Peneirar tudo, refinar. Não, para peneirar, refinar. Aí tinha que botar de novo, né? Mas dependendo da necessidade, ele perguntava assim,
Ele pergunta, vem cá, esse fubá aí é para é pros porcos, é pros cachorros, é pros animais, a quirera, ou é para fazer o angu? Lá em Minas tem um fubá chamado fubá mimoso, é uma marca. Eles devem gostar quando eu falo. Mas que delícia, né, rapaz? O fubá mimoso é fininho, eu não sei como é que moe aquilo, cara. Ele é tão fino, ele é quase igual a maisena. O angu, a minha sogra faz, ela é fera na cozinha. Ela faz aquele angu com o fubá mimoso, meu Deus, mas fica... Você corta assim, fica igual pudim, igual caçarola, igual pudim, tão fino o angu. Fubá mimoso, lá de Rio de Fora, eu acho. Aí, seria o trigo mais fino, que é para os reis, é para os nobres. Moer uma, duas, três vezes. A primeira sai meio grosso. Então, para os escravos, né? Para os trabalhadores braçais, como eu, podia ser aquele grosso mesmo, bem cozidinho também, com um pouquinho de carne ali junto, dá para comer. Da primeira moída. É, mas o trigo mais fino era para o rei. Então, olha como Deus nos trata. Olha a ótica de Deus em relação a nós. Eu sustentaria com o trigo mais fino. Independentemente de qualquer coisa. Quando alguém se submete a Deus, não interessa se é branco, se é negro, se é culto, se é analfabeto, se é rico ou pobre. Quando alguém se submete a Deus, quando alguém ouve a voz de Deus, esse é o projeto de Deus, é nos tratar, nos sustentar com o trigo mais fino, que traduzindo, significa dar o melhor da terra, uma qualidade de vida tremenda, extraordinária para nós. É o melhor da terra. O melhor da terra. Isaías 1:18 fala, né, 19. Então, se a gente ouvir, né? Obedecer. Se quiser e ouvir. Comereis o melhor dessa terra. O trigo mais fino, né? É. O trigo mais fino. Que coisa linda é a palavra, né? Então é isso, telespectador, ouvinte, internauta, igreja, pastores e bispos. É o que eu posso, dentro daquilo que Deus me deu, passar para vocês, é isso. Que o que Deus quer para nós é o trigo mais fino, é a qualidade de vida, né? A tradução é essa. Isso aí não tem nada a ver com trigo, né? Ou com mel. Isso não quer dizer que basicamente eu vou me alimentar de trigo e de mel, não. Mel que escorre da rocha é o mel top. É o mel transparente, porque a rocha... Quando a abelha faz a sua colmeia ali na rocha, eu tirei muito mel na roça. Eu usava, a gente não tinha roupa para se proteger das ferroadas lá, né? Dos ferrões lá das abelhas, do veneno, porque dependendo da quantidade até mata, se tiver, for alérgico, duas já, picadas já mata, fecha a traqueia, né? Então eu botava fumacinha, elas iam arredando assim na pedra, eu levava lá e cortava. Na fenda da rocha, aquele favo branquinho, que coisa. Aí tinha também o mel que eu tirava na madeira, aí dependendo da madeira, vinha com o gosto da madeira, o cheiro, já caía a qualidade, o preço que eu vendia. Eu botava na garrafa, aí não tinha nem a rolha para botar, eu botava um sabugo de milho. De milho? Só que tinha que bater também, senão ele deixava aquela... aquela sujeira. Farelinho, né? Tinha que ralar o sabugo. Tudo isso eu aprendi com meus pais. Aí tinha o mel do murundu. Não sei se você sabe o que é murundu de terra. Que o cupim faz, o cupim. Do murundu. O do murundu, ele é melhor do que o da madeira ainda. Que é terra, mas deixa um gostinho da terra. Mas é inferior o da rocha, o da pedra. Ah, o da rocha não tem igual. Só que é mais difícil tirar. É mais difícil. Por que é mais difícil? Porque você não consegue quebrar. Se você explodir a rocha... Um dinamite que não tem também disponível, mas se explodir, mel vai embora. Então você tem que enfiar a mão lá dentro, pode ter o que lá. E sai morcego lá dentro, que você sabia? Sai lá dentro. Mas também o favo é branquinho. Que coisa linda. É o mel que escorre da rocha, é o melhor que tem. É o que Deus quer dar para quem escuta, para quem obedece, para quem atenta aos ensinamentos. Então é isso, basicamente, né? Não tem negócio de saber... Não, essa é a conversa, ninguém sabe nada não. Ah, mas o senhor sabe, olha para... Não, eu sei nada, rapaz, Deus que está falando para você. Eu? Eu sou tirar mel, nem hoje nem tirar mel, eu sei, capaz de eu sair com o olho inchado de lado. Quando eu era menino, eu até que tinha uma habilidadezinha, botava fumaça. Eu queimava,
Eu pegava aquele esterco seco, né? Sim. Inteiro, da vaca. É? Aí eu ia soprando. De vez em quando saía uma abelha furiosa, vinha no meio da fumaça e pum! Eu, ai! Ó, Francisco, o que foi? Eu falei, rapaz, a abelha me pegou. Aí pegava ele também. Ele ficava com o olho inchado. A gente chegava lá com o mel, mas chegava... Então é assim, basicamente. Vamos orar. Se você gostou da palavra, me ajuda a manter essa programação. Você tem recado para mim, meu filho? Michele? Mas por que a Michele está ligando? Foi curada? Sim, senhor. Ai, que bom. O pai dela conseguiu se aposentar e ela... Olha, tem bênção, hein? Que bom. Mas então eu vou orar por você, tá? Eu vou orar. Deixa eu falar com a Michele que está ali, então. Domingo agora vai ser especial, vai ser a quarentena, né? Eu vi o bispo falando, o bispo falou assim, essa quarentena vai ser melhor, não? Não tem essa quarentena, a quarentena é uma só, bispo. Esse domingo da quarentena vai ser melhor. Não é que, não é cada domingo uma quarentena, não. Nós estamos dentro da quarentena, quando vai a quarentena. Aí eu não posso dizer, porque não foi eu que criei isso. Isso é Deus que criou. Se no secular e as autoridades da área da saúde não sabem do fim da quarentena, eu também não sei da quarentena. Tomara que nunca mais tenha fim essa quarentena nossa, porque é a quarentena de bênçãos, de milagres. Amém. De prodígios, de mudanças, não é verdade? Ô, Michele. Oi, Apóstolo. Hein? Tá forte sua voz, filha. Você tá onde? Ribeirão Preto. Tá fazendo calor aí? Agora tá fresquinho, tá chuviscando aqui. Ah, tá fresquinho. Aqui em São Paulo, aí é mais quente, né, do que aqui, né? Aqui é. A posição, né, geográfica favorece Ribeirão, inclusive na produção, sabia? De carne, de cereais. Porque ela tá bem posicionada ali, né? Aliás, tem lugares privilegiados. Goiás, que é próximo também ali. Né? Ô, filha, você tem uma benção para contar para nós aí, filhinha? Sim, avó. Por favor. Tem a minha filha, né? Que desde quando ela nasceu, ela tinha problemas respiratórios, que é bronquite, né? Bronquite, é. E ela usava bombinha e teve uma vez que eu levei ela muito, muito ao hospital e a médica falou para continuar fazendo o uso da bombinha. Aí eu falei, Deus, eu não vou usar mais essa bombinha na minha filha, porque ela sofria tanto, após. E aí a gente já estava indo na igreja, né? Aí graças a Deus, nossa... Nunca mais ela teve a bronquite, após. Filhinha, nunca mais ela teve crise. Você acha que eu conheço um pouco desse assunto aí de bronquite, de insuficiência respiratória? Você acha que o Valdemiro sabe um pouco disso aí? Sei. Você sabia que eu tive esse problema? Sabia, sei. Pois é. Você deve ter ficado desesperada, porque você não estava na pele dela... Mas eu conheço, porque eu tive essa deficiência. Então, é um desespero, minha filha. Mas não é difícil da pessoa saber. Prende a sua respiração por 2 minutos, você vai saber o que é que uma pessoa que tem esse problema sente. É verdade. Prende a respiração. Entra, mergulha, sei lá, faz alguma coisa. É muito difícil, filha. É um desespero. As pessoas não tratam isso como deveria ser tratado, mas é um desespero. E esse coronavírus, ele causa isso também, né, nas pessoas, né? Sim. A insuficiência limita a capacidade dos pulmões, né? A vulnerabilidade é grande, né? E chega um momento que o pulmão não consegue trabalhar mais direito, né? Vai diminuindo... Nossa. Né? Eu fiquei, assim, tão assustada na última crise dela, já faz uns 2 anos que ela não tem mais crise. Nunca mais vai ter. Porque ela sentia muita falta de ar, assim, ficava, sabe, aposto, eu fiquei desesperada. Eu já tive isso, agora, nunca mais vai ter, filha, porque Deus a curou, né? Em nome de Jesus, eu creio, aposto. Em nome de Jesus. Quer dizer que você... Eu também, sim.
Pode falar. Eu também tenho a bênção do meu pai, né, que fazia 10 anos que estava na justiça para sair a aposentadoria, né? E faz 3 meses que ele conseguiu a aposentadoria dele, saiu. E eu ia na igreja, eu orava por ele, pedia, até que saiu a aposentadoria dele. Que bom, filhinha. Ô, Michele. Senhor. Essa obra, ela é importante na sua vida, né? Muito, avó. Muito, muito, muito mesmo. Que bom, filha. Deus te abençoe muito, você, sua família, e cuida de você. Em breve eu vou estar aí dando um abraço em vocês, tá bom? Ai, que legal. Se Deus quiser. E tem também o... Eu vou estar no meu caminhãozão, né? Na carreta de som, de... Aquela carretona é alta, não sei se vai... Meu braço não é como o de Jesus, né? Jesus, ele socorreu lá. Mas eu desço do caminhão. Ou você sobe no caminhão, ou eu desço do caminhão. Mas eu vou te dar um abraço, tá? Nós sobe no caminhão. Beijo, filha. Deus abençoe, tá? Fica com Deus. Amém, avó. Fica com Deus. A Maria Cristina tá na linha também, né, filha? Oi, Maria. Alô, avó. Oi, filhinha. Você tá onde? Na Casa Branca, Estado de São Paulo, interior, estou fazendo a Santa Rita, zona rural. Ah, você é do interior, que nem eu, ué. Eu sou, eu fui nascida em Guaxupé, em Minas. Ah, lá perto de Muzambim, do Milton Neves, lá, ué. É, perto de Muzambim, Guaranésia, Monte Santo, Monte Belo. Ah, não, essas cidades são pequenas perto da minha, eu sou de Cisneiro. Eu sou mineira, Guaxupé mesmo. Nasci e criei lá. Agora faz uns 40 anos que eu estou aqui no estado de São Paulo. Eu sou de Cisneiro, eu não conheço essa cidade pequena assim. Cisneiro é uma cidade de primeira. Se você botar a segunda, se você botar a segunda, acaba, chega no final, entendeu? Isso, você tem que andar de primeira. Eu sou da roupa mesmo. É uma arraial, a minha... A minha nem é cidade, a minha não é comarca, não. A minha é município de Palmas, nem é comarca. Você nunca vai achar um carro com a placa de Cisneiro, é Palmas, entendeu? Cidade abençoada também. Filhinha, eu sou da roça mesmo. Fala aí, filhinha, o que você tem para falar de bom para nós? Então, o meu marido faz uns 8 anos, ele estava com 40, ele estava com 56 anos. Ele sofreu 4 infartos, Cruz um credo. Atrás do outro. Correada, correada mesmo de infarto. Ô, doido! Aí, mas levou ele correndo pro médico. O médico falou, senhor Ricardo, eu nunca vi uma coisa dessa. Ter 4 infartos, ficar sentado e ir embora pra casa. Aí ele tava com a toalhinha, tinha tua benção na mão. Aí o médico dele perguntou, o que é isso pra mim, Ricardo? Minha toalhinha, tinha tua benção. Eu falei, seu Ricardo, foi ela que salvou o senhor. O senhor tá pega com... Peraí, filhinha. Ô, Maria. Eu tô com tanto processo, negócio de curandeirismo, charlatanismo, cãonismo, tem todo tipo de processo. Que... Já pensou se eu falo com a toalhinha, salvou alguém? Você tá doido? Aí vem promotor, polícia, vem todo... Agora o médico, ele até isso ele pode falar, você tá vendo? Por isso que às vezes o ego do médico fica que nem aqueles balão de São João, entendeu? Não, porque o médico pode falar o que ele quiser, ninguém questiona, sabia disso, né? Pode ser do judiciário, os caras baixam a cabeça pro médico, sabe disso. Só que aí o médico cometeu um erro, um equívoco, entendeu, filha? A Maria, desligaram a Maria, foi? Alô, viu? Ô, Maria, você prepara aí, eu sei que ele falou, só que ele tá errado. Ele está errado. Porque quem salvou o seu é marido, né? Foi o Deus, o São estava do lado de cura. Quem salvou o seu marido? Foi Deus, o São de cura que estava do lado, foi Deus. Tá vendo? Você sabe, ó. E você disse que é da roça. Você tá vendo como é que Deus é maravilhoso? Deus, ele confunde os sábios, tá? E por isso que a sabedoria de Deus é loucura nesse mundo. Você é uma mulher do interior, que nem eu, né? Que eu ia no Mobral lá, entendeu?
E você sabe quem salvou seu marido e o médico não sabe. Se eu estou aqui, tem um testemunho também do meu filho. Peraí, como diz lá em Guaxupé e Muzambinho e Cineiro também, se bestar, esse médico está andando com a toalhinha dessa na carteira dele agora. É, mas quem salva é Jesus Cristo, é Deus, né, filha? É verdade. Então tá bom. Aqui, ele anda, o seu marido anda não, né? Posso? O meu marido, ele cuida dos porcos, ele limpa a casa, ele carbiosa, quintal. Peraí. O médico falou que não podia pegar 5 quilos. Peraí, em nome da Associação dos Machistas aqui de São Paulo, peraí. É, o bispo Daniel é o presidente. Ele falou agora há pouco aqui, ele falou, e Elias fugiu de uma mulher. Vai, o bispo está assistindo. Então é o seguinte, em nome da associação que o bispo preside, deixa eu explicar. É, o seu marido cuida dos porcos, limpa a casa, que você falou? É, cuida dos porcos, limpa a casa, capiorta, limpa quintal. E você ele faz o E você faz o quê? Mata porco. Pera aí, mulher. Ele mata porco? Eu ajudo ele também. Eu bem. Porque eu já ia entrar com uma como é que fala? Representação, que fala? Ele me ajuda. Eu ia na Associação dos Machistas, aproveitar que o presidente está aqui. Ele me ajuda, só por... Não, pera aí. Você falou, meu marido cuida dos porcos, limpa a casa. Peraí, você pelo menos tem que fazer almoço, né, minha filha? Ou jantar, eu né? Faço tudo. E um bifinho. Cá pra nós. Rapaz, me deu uma fome agora. Um bifezinho de um leitão, assim, de uns 20 quilos. É, tem que ser bem passado. O porco tem que ser bem passado. Porque tem o porco, ele. Passado. O porco, ele às vezes carrega. Ele é hospedeiro de aqueles parasitas, aquele. É diferente. É diferente da carne do boi. Então, tem que ser bem passado e acebolado. Se você... Ó, bastante alho. Se você, filhinha, se você pega um bife do porquinho, põe na chapa, corta umas cebolas em cima, aí você vira ele para ele ficar bem passado, corta uma cebolinha verde e põe em cima. Depois você pinga um pouquinho de água quente para ele acabar de chegar. Aquela água vai secar depois, mas você pinga em cima para acabar de cozinhar. Porque o processo é diferente. Rapaz, você joga uma pimentinha do... Pera aí, uma pimentinha do reino em cima, moída. Entendeu, filha? Meu Deus, com arrozinho branco. Aí lá vem o carboidrato, tem que ter na dieta. Aí, você não pode... Você comer muito arroz, você não pode exagerar no doce. Porque o carboidrato, ele acaba virando açúcar. Então, o seu marido deve saber fazer isso. Você faz, né? Mas eu sei cozinhar, você tá vendo? É assim mesmo. Quando eu for aí na sua região, você me dá o porquinho lá que eu vou fazer um bifinho pra nós, tá bom? Ó, Aposto, tá. Oi. Bom, o coração. Ó, Aposto. Fala, eu vou falar o milagre do meu filho. Também? Ó, Aposto. Oi. A gente mora na fazenda, você mexeu com gado, né? Aí as vacas saíram correndo, o senhor sabe como é que é o gado, espantou. Aí ele foi correndo para cercar na frente, pastor. De repente, a égua caiu, morreu em cima dele. Aí o administrador perguntou, vamos lá ver o Eduardo com certeza ele não está vivo, ele está morto. Peraí. Eduardo, o que aconteceu? A égua Maria. Morreu. Maria. Ele pegou a rainha, ele está com a sua língua, você tomou a benção. Deus deu livramento para ele. Peraí, ele mas... É muito não vai parar, né? Aí deve ser candidato na região, não é possível. Ô, Maria. Oi. Deixa eu falar um bocadinho. Ó. Uai, senhor. Ô, Maria. Que bênção que é a sua família. O seu filho estava em cima da égua que morreu? Tava. E ele saiu correndo para tocar, para cercar as vacas. A égua caiu e morreu? A égua morreu e Eduardo não teve um arranhão. Todo mundo ficou bom de ver. Morreu em cima dele? A égua caiu em cima dele. Caiu e morreu? A égua caiu em cima dele. A égua morreu. A senhora foi infarto, a égua? Morreu. Rapaz, essa região é cheia de infarto. O marido teve 4, a égua teve infarto também? A égua... É que nem o boi do engenheiro. Quebrou o pescoço. A égua caiu em cima dele e morreu? Morreu. A égua quebrou o pescoço. E
Maria tinha uma benção na mão, no bolso, e Deus deu o livramento para ela. O Deus do Senhor. O Senhor serve e prega, é puro e verdadeiro. Fala para ele, a próxima égua, ele amarra a toainha na orelha dela. Irmão, ele mandou você determinar que ele não pode ser pai. Eu quero que você determine a minha cura também, que eu estou muito enferma. O Deus que livrou seu marido e seu filho. Rapaz, que milagre, hein? A égua caiu, morreu em cima do cara. Eu sei porque eu já andei a cavalo. O cavalo caiu comigo. Eu não, e o cavalo não morreu, nada. Levantou e eu me arrebentei todo, entendeu? Uma vez. É, rapaz. Ô, irmão. Não, chega de falar, chega de falar, mulher. Você tá falando. Você fala demais, chega. Chega de falar. Ó, milagre na sua vida. Estou determinando em nome de Jesus, tá? Mas, ô filhinha, Deus abençoe você, tá? Fica com Deus. Aposto, determina a maturidade do gado que tá morrendo aqui na fazenda. O gado? É, o bezerro, a vaca. Rapaz, bezerro, vaca. Essas vacas suas vão dar tanto leite que você vai... Meu Deus do céu. Ô, oh, glória a Deus, eu recebo em nome de Jesus. Você vai mandar queijo pra mim, não vai? Vou. Ah, então. Bezerro não vai morrer mais. Nada, bezerro vai morrer. Só quando você matar pra fazer churrasco. Só quando você for fazer churrasco pra nós, entendeu? Aí tem que matar um, né? Dá dó. Pra gente comer carne, alguém tem que morrer. Bezerro tem que morrer. Deus abençoe, filhinha, seu gado, sua fazenda, seu marido, seu filho. Deus abençoe, tá bom? Não esqueça a tua linha, você toma uma bênção, tá? Tá bom, pô. Um abraço. Tchau, filhinha. Ó, o marido ficou bonzinho, né? Fazendeiro é meio bruto, é meio machista. Só que o marido acorda, limpa a casa, faz o café pra ela, cozinha, faz a broa, assa a broa. A broa é feita de soro, soro de leite. Você faz um... Você pega um pouco de fubá. Que na minha época, a trigo era difícil, minha filha, é muito caro. Minha mãe fazia só de fubá. Mas hoje em dia, a broa é legal mesmo, você mistura o fubá e o trigo. Meio a meio. Aí você põe no soro do leite, aí bate, tem liquidificador na roça, tem tudo agora, antigamente era na mão, com uma pazinha, rapaz, minha mãe fala, bate, ô preguiçoso, uma hora batendo aquilo lá, quando o liquidificador é rápido, não, não, rapaz, é uma hora, duas horas batendo, minha mãe dava na orelha assim, bate, rapaz, você tá conversando o quê? Aí quebrava os ovos, caipira, tinha que bater os ovos separados, depois mistura, aí bate, bate, cadê o fermento? Se não botar fermento, a broa fica socada, fica feia. Aí se põe o fermento, fica fofinho, entendeu? Rapaz, vê se eu sei cozinhar. Tá meio apanhando, só no tapa, no pé da orelha, aprendi, rapaz. Aí o forno, aposto, como é que é o forno? O forno? O forno é o seguinte. Você taca a lenha, faz um monte de brasa no fogão. É, um monte de brasa. Aí pega um pouco dessa brasa e você corta uma lata daquelas biscoito ou de querosene. Aí você abre e enche de brasa em cima, para fornecer o calor de cima para baixo, mais o calor de baixo, senão assa só de um lado. E você tem que ficar abanando em cima para a brasa não apagar, você acredita? Conhece ou não conhece o homem? Rapaz, eu sou preguiçoso para cozinhar hoje em dia, mas dá vontade de fazer uma broa da roça. Lá em casa não tem isso mais, cara. Lá em casa é tudo automático. O forno é automático, quando a broa está pronta já avisa. Quando o frango está assado, avisa. A gente tem que ficar vigiando, minha mãe ficava olhando aí, ó. Aí levantar aquela tampa, queimava a mão, tem que levantar a tampa para ver se tava quase da minha cor já, quando era da minha cor, porque eu sou por dentro, entendeu? Mas vamos ficar por aqui, então vamos orar, né? Legal, né, que Deus nos deu a palavra, né? Coisa boa. É amanhã, nós vamos... Mas os bispos vão me ajudar, eu vou pedir para os bispos me ajudarem. Uma vez eu mandei uma mensagem assim, da minha filha, passa para os bispos de áudio, para me ajudar a pagar o programa. Aí um bispo, é claro, um bispo, mas um bispo com ego assim, tipo do Balão Mágico, postou na internet, a minha voz está até eu. Só que eu falo de novo, mesma coisa, eu falo no ar aqui. Eu mandei um áudio assim, passa para os bispos me ajudar para pagar o programa. Aí botaram na internet, saiu na janela, bomba, Valdemiro pede dinheiro para os bispos, vou pedir para você, ô cabeça de bagre. É isso mesmo, tem que pedir para os bispos mesmo me ajudarem. Vou pedir para quem? Vou pedir para o governo? É ruim, hein? Eu vou ligar para o governo, para o ministro da economia, para me ajudar, pô?
Cuida aí, negócio aí do auxílio. Batalhou no auxílio lá, você viu? Auxílio benefício, 600 conto. É pouco, né? Só de café, toda hora vem uma garrafa de café, só de café aqui, gasta mais que isso. Aí, botaram o áudio na internet, até parece. Aí tava lá, bomba! Valdemiro pede dinheiro. Ué, eu vou pedir pra quem? É pros bispos que nem pedir, rapaz. Os regionais, os pastores me ajudaram, né? É? E pedir pro povo, vocês passam pro povo, ajuda, vamos ajudar. Eu vou falar logo no ar, porque se falar bomba! Só que essa bomba aí é pro povo acessar lá, acho que dá lucro pra eles, não é isso? Pra cuidar da sua vida, ô. Cão chupando manga. Vou orar. Tem água ainda, filha? Tem ainda, tá? Vamos abençoar? Pai querido e amado, glorificado seja o teu nome santo. Eu peço que o Senhor cuide do teu povo, como a tua palavra sugeriu. E que o Senhor possa nos observar nas nossas caminhadas, jornadas, porque às vezes somos teimosos, somos desobedientes, presunçosos. E o Senhor cuida de nós, Pai, nos guarda, nos fortalece, nos abençoa, nos orienta. Repreenda-nos, Senhor. Quanto tempo o Senhor faz? E cura e liberta o teu povo, prospera, restaura famílias inteiras. Cuida da tua obra, proteja a tua obra, Pai, contra os abutres, os chacais, as hienas egoístas, egocêntricas, que só querem para si, querem destruir a tua obra a todo custo. Como o Herodes, ele não gostou do ensinamento do João Batista, da repreensão, e então quis tirar a cabeça como tirou. Hoje também, quando a sua obra repreende, às vezes não aceitamos, Pai. Meu Deus, cuida da tua igreja, consagra essa água e quem beber receba vida. Abençoa os dizimistas, os ofertantes, os mantenedores da tua obra. Prospera a vida deles para a glória do teu nome. Que possamos pagar todas as dívidas, Pai. Oh, meu Pai, a gente se recolhe à insignificância agora para pedir, porque na simplicidade das pessoas, elas conseguem negociar uma dívida de 100 mil, pagar 1.000. E nós, que às vezes achamos que somos num outro patamar, que estamos em outro patamar, passamos um aperto. Então que tenhamos êxito também nas nossas negociações e que as nossas dívidas possam cair, Pai. Eu te peço, o Senhor estando à frente, é claro, para a glória do nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, abençoe essa água em nome de Jesus. Amém. Bebamos da água abençoada. Graças a Deus!